Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos! Pera aí que eu tô pegando o gimbal aqui. Ó, já estamos todos preparados aqui, ó. Desculpa o atraso aí, todo mundo, que hoje eu não tive hora. Hoje eu não tive hora, né? O trabalho era pra terminar aí num horário, aí foi... Foi indo. E agora estamos livres, né? Vamos botar aqui, vamos sair. Olha a rapaziada aí, ó. Salve Yuri, salve Amanda. Sejam bem-vindos à live do Beto. Deixa eu colocar aqui pra gente ficar estabilizado, né? Foi mal a demora aí, rapaziada. Hoje foi muito trabalho. O bagulho tá louco aqui em Chicago, fazendo um monte de coisa, né? Vamos ligar aqui o bicho. Ah, moleque! Aí sim, hein? E aí, rapaziada? Agora, oficialmente, sejam bem-vindos a Chicago aqui, ó. Como é que estamos, rapaziada? Sejam bem-vindos. Nossa senhora, olha o ponto de ônibus aqui. Será que a gente pega um ônibus hoje? Vou pegar, não. Hoje a gente caminha. Vai caminhar bastante, né? Olha a rapaziada aí. Roberto, Felipe Borges. Tamo junto, rapaziada. Vamos chegando. Já temos 200 pessoas assistindo a gente aí. Ó. Aqui, ó. Departamento de quê? De bombeiro, né, rapaziada? É, enfim, né? É, a ideia da live, vocês que estão me aguardando aí, a ideia dessa live era a gente começar lá no centro, né? Lá no centrão, Downtown Chicago, os prédios monstro, né? Vocês veem aqui que eu não tô no centro de Chicago. Eu estou no bairro chamado Little Village. Olha o bombeiro. Little Village é um bairro aqui no... aqui tipo num subúrbio de Chicago, né? É o estúdio de tatuagem para qual eu estou trabalhando, fica nessa vizinhança, por isso que eu tô aqui, né? Então a ideia era começar lá no centro, mas se eu fosse sair daqui, pegar o metrô, ir lá pro centro e começar a live, ia ficar muito tarde, né? Primeiramente porque... tá um passarinho barulhento danado, cara? Porque já é tarde para vocês aí, né? Aqui no Brasil. Aqui em Chicago é cedo ainda. É cedo não, né? É 6h40 já. E aí no Brasil, em vez de ser 7h40, como a gente tá acostumado, Nova York é só uma hora, né? É 8h40 aí no Brasil, né? 8h40 da noite já. Então deve estar um breu aí para vocês. Aqui tá de dia ainda. Aqui só escurece depois das 8. Então a gente vai ter luz do sol aí. Hoje tá até fazendo friozinho, deve estar fazendo uns 15 graus hoje. É... enfim, rapaziada, rapidamente vou falar o que a gente vai fazer nessa live. O que a gente pelo menos vai tentar fazer, né? Olha, Aldrin Ribeiro, Félix tá aí, Jackson Andrade, Paola Escandolara. Eita, nome difícil. Chicago é muito longe de Nova York? É tipo São Paulo, Bahia. Alguma coisa assim, é bem longinho, sim. E eu vim de ônibus, né? Pra provar que o bagulho é louco mesmo. Mas eu provavelmente vou voltar de avião. É, eu descobri que eu tenho 20 mil milhas acumuladas no meu cartão de crédito que eu nem sabia. Então a volta vai sair de graça, de qualquer maneira, né? 20 mil milhas dá pra fazer coisa pra caramba. Eu vou gastar 9 mil milhas dessas 20 mil aí pra voltar pra Nova York, né? Inclusive, eu acho que a gente vai fazer uma parada na Flórida. Vai ser o avião Chicago, Miami. E aí a gente vai fazer uma layover em Miami por 5 ou 4 horas. Que vai ser bem interessante, a gente vai poder sair lá em Miami, explorar um pouco lá da Flórida, né? Vai ser legal, e depois a gente volta pro aeroporto de novo. E vai para Nova York, né? Não sei que dia eu vou agora, né? Mas enfim, vamos chegando, rapaziada. A gente vai pegar o metrô, né? Os metrôs aqui em Chicago, eles são todos elevados, né? Eles não são subterrâneos, então não acaba o sinal. Significa que a gente pode, né, fazer a live direto aí até Downtown Chicago. Essa é a ideia. Vamos tentar, né, rapaziada? É... deixa eu falar pra vocês que... tem muita, tipo, aqui é muito espaço, né? Tudo é muito espaçoso, ó. E
não tem gente na rua, né, rapaziada? Você não vê gente na rua aqui. Eu tava até falando no vídeo, né, que a galera aqui, eles andam muito de carro, entendeu? Então, tipo, ninguém anda na rua. Por isso que vocês não estão vendo ninguém. Não é porque, corona, não sei o que, pandemia. Aqui já tá tudo aberto, né, rapaziada? Chicago já tá tudo aberto e tal. É que a galera aqui não anda de a pé. Ainda mais que tá frio, né? Tá fazendo 12, 13 graus aí. Mas enfim, né, rapaziada? Olha como que é. Aqui tem muito beco, né? Olha aí. Estamos chegando aqui, ó. Tudo em espanhol aqui, né, rapaziada? Porque aqui é Little Village, bairro mexicano, né? Deixa eu ver aqui. A galera, aí ó, Zica das Bicuda, salve meu mano, moderador aí, já tá tomando conta, mandando mensagem pra rapaziada. Ó o Yuri, Chicago é mais perigoso que Nova York? Cara, é igual, tá ligado? Talvez Chicago seja um pouco pior, porque Nova York e Chicago elas são muito parecidas, porém Nova York aprendeu a, tipo, ser uma cidade internacional, enquanto Chicago é uma cidade que, tipo, mano, é pequena pelo tamanho que é. Vocês conseguem me compreender? É uma cidade, tipo, feeling de cidade pequena, mas é uma metrópole, né, rapaziada? Mas, tipo, obviamente, por eu não conhecer, vai ser mais perigoso pra mim, né? Tipo, eu não sei as quebradas que eu tô andando aqui. Tô só andando, né, rapaziada? Nova York eu sei onde que eu posso ir, onde que eu não posso, né? Aqui, rapaziada, ó, estamos aqui nessa tal dessa Cadsy aqui. É o nome da avenida, né? E vamos que vamos. Acho que vai ser uns 30, 40 minutos pra chegar no metrô. E aí no metrô a gente ainda tem que, né, caminhar lá. Deixa eu ver aqui. Salve aí, ó. Tem muito brasileiro nessas quebradas? Não, cara. Não tem muito brasileiro aqui. Brasileiro se concentra lá no Northeast, né? Que é Boston, Filadélfia, New Jersey, Nova York. Aqui que é a parte central dos Estados Unidos, né? Aqui não tem. Não tem muito brasileiro. Ó, Marcelo aí. Salve, Marcelo. O metrô é bom, hein? O metrô é bacana. Eu andei, tive a oportunidade de andar ontem. Foi bem fácil. Claro, passei um pequeno estresse, né? Porque eu não tava sabendo ali comprar a parada, né? Aquela coisa clássica de cidade que a gente não conhece. Mas o metrô é bacana. Eu até explico no vídeo que eu soltei hoje. Não sei se vocês viram, né? Foi o vídeo do meu primeiro dia aqui em Chicago. Nesse vídeo eu explico pra vocês que Chicago, todas as linhas de metrô vão para o centro. Todas. E aí lá no centro tem um negócio chamado loop. Ah, mas o que é loop? Loop é tipo um quarteirão onde todos os metrôs eles têm estação junta, para que, tipo, seja fácil acesso, né? Qualquer um que esteja lá no centro consegue ir para qualquer lugar de Chicago, né? Mas enfim, deixa eu dar uma olhada aqui. James Moreira mandou um super chat para nós. Fala, Patrick, beleza? Existe algum outro meio de comunicação, não sei, por e-mail? Quero orçar seu trâmite. Cara, por e-mail, tem a minha secretária, ela tá lá trabalhando para responder os e-mails. Como não tem demanda, tá ligado? O pessoal não vai vir agora, a gente não tá com urgência para fechar nada, entendeu? Não tem como o brasileiro vir para cá agora, então a gente tá esperando para lidar com fechar tour, fechar essas coisas para quem tá no Brasil, né? Só quando, tipo, a fronteira estiver aberta. Por enquanto é só conversa, né? Então, tipo, não tem muito que a gente possa fazer, né, por enquanto. Então só aguarda, que com certeza a gente não tá podendo fechar nada agora, né? Porque... Ah, chegamos aqui, rapaziada. O metrô tá aqui já, ó. Mas tamo junto, James. Ah, com certeza o e-mail lá foi respondido, eu acho, já, né? E... vai continuar sendo respondido. A gente vai continuar conversando aqui. A rapidez não tem agora, né? Porque não tem urgência pra fechar nada, né? Mas é isso, tamo junto. Ó o Júnior Santos aí. Salve, Júnior. Rodrigo Antônio. Rodrigo tá falando de pizza de Chicago, né? Pizza de Chicago é boa. Vamos entrar aqui no metrôzão. Tem uns nóia aqui.
Nóia tem em qualquer lugar, né, rapaziada? É... Bom, aqui vai ser um problema, né? Ó, o Silvio mandou aí, ó. Silvio Caetano mandou pra nós. Super chatzão, muito obrigado, mano. Deixa eu pegar minha carteira aqui que a gente vai pagar o metrô, né? Vamos ver o que que vai dar aqui. Eu comprei ontem uns tickets. 3 dólares foi esse aqui. Pra não pagar com o celular, esse aqui, né? Esse aqui é o ticket descartável, né? Vamos ver se funciona. Olha, funcionou, moleque. Eu acho, mano, impressionante. Olha lá, 4 minutos a gente vai chegar ao nosso trem pro loop. 4 minutinhos. E aqui já era, né? Descartávelzão. Tem um cartão que não é descartável. Mas eu não consegui comprar. Comprei esse descartável aqui. Tem um outro pra volta, né? Mas é isso, vamos subir aqui. Acho que o metrô tá aqui já, né? Ah não, esse aqui é o contrário. Esse tá indo pra outra direção. Nossa, tô cansado aqui, hein, rapaziada. Gabriel, depois da carteira vai ter bike, é carro, vlog? Claro que vai. Tô respirando fundo aqui. O metrô aqui é pequeno, 4 vagão só. Lá em Nova York é 6 vagão, né? Vagões. Mas é isso, estamos aqui na estaçãozinha. Deixa eu mostrar um pouco da vizinhança para vocês, ó. Olha aí, aqui é bem cara de subúrbio, né, rapaziada? E aqui, cara, é muito vazio mesmo. Não tem... Tipo assim, se vocês acham que alguns lugares de Nova York é vazio, aqui, rapaziada, é muito vazio nas ruas, assim, porque ninguém anda de metrô, ninguém anda de a pé. Aqui tudo é carro, é cidade de carro, né, rapaziada? Então, tipo assim, eu acho que eu andando, né, andando aqui nessa região, não é abandonado, rapaziada. Olha aqui, a grama feitinha, tá ligado? Abandonado, é que a galera não anda de né? É normal aqui, aqui no Brasil isso é meio difícil de compreender, né, que a galera não anda na rua, mas lá no centro vocês vão ver gente andando na rua, né, porque aqui é subúrbio, não adianta, tá um frio do cacete, né, olha lá, ó, aquilo lá já é uma das torres, eu não sei o nome de nenhum dos prédios aqui, eu sei que um tem um nome que é Willis Tower, mas eu não sei que se é esse ou se é esse aqui. Sei que esses dois aí são os prédios mais altos lá do centro e dá pra ver daqui. Aqui é como se fosse o Queens, né? Que eu falei no vídeo. Como se fosse o Queens, como se fosse o Brooklyn de Nova York, né? Mas é bacana, é um lugar pacífico. Esse era um bairro, na verdade. Eu não pesquisei nada, isso aqui foi tudo que o pessoal daqui do estúdio me falou. Esse é um bairro polonês. Era, né? Tradicionalmente, por isso que as ruas e os nomes aqui são Keds e... É, Pulaski, né? Era um bairro originalmente polonês, mas aí depois com a mudança do bairro, veio só mexicanos pra cá, tipo, acho que 80% é mexicano e os outros 20% é colombiano, porto-riquenho, né? Como vocês já estão sabendo aí. É... Manda um boa noite pra nós de Morretes, Paraná. Tá um salvado e abençoado aí, ó. Pessoal do Paraná, tamo junto. Boa, rapaziada, vamos deixando o like. Como que foi o dia de vocês aí? Aqui tá bem frio, cara. Jonas Orama, é abandonado sim, mano. Mano, você não tá aqui pra ver, como que você sabe que é abandonado? Eu tô aqui, tô te falando que não é abandonado, cara. Vizinhança maneira, tá ligado? Não é abandonado, olha lá, família ali, vamos dar um zoom ali, ó. Tá ligado? Família, pá, gramadinho, não tem lixo no chão. Entendeu? Eu não tô vendo nada de abandonado aqui, rapaziada. Ó, e desse lado aqui, a gente consegue ver, tipo, meio que o horizonte. Olha o trem que tá chegando, ó. Deixa eu mostrar o trem pra vocês. Esse aí é o nosso, rapaziada. Com certeza. Eu tô indo embora cedo, né, rapaziada, de Chicago. Vou embora em... provavelmente na sexta. Sexta ou sábado, né? Então... Ó o metrô, ó como é pequenininho.
Eita porra. Ai, caralho, o bagulho parou lá na puta que pariu. Faz isso comigo, Beto. O Beto, ele vai ter que correr aqui, cara. Nossa senhora. Cheirão de cigarro, mano. Você é louco, velho. Porque tem alguém aqui que tá com o cigarrinho aceso dentro do metrô, cara. Nossa senhora. Olha aqui, ó, chegou um super chatzão aqui, ó, do J Saca, tamo junto, mano. Mandou 100 reais pra nós aí. Valeu demais. E o Rainerson Salles também, salve Rainer. Tamo junto, mano. Vou levantar aqui pra mostrar pra vocês. Vou mostrar a rua aqui. Acho que vai ser mais interessante, né? Aí, ó. Isso é louco. Cheirão de cigarro brabo, velho. Os caras não tem dó. Aqui eu acho que a galera, eles são mais desobedientes do que lá em Nova York, né? Segura aqui, cara. É ao vivo mesmo? Claro que é ao vivo, rapaziada. Ao vivo em definitivo. É não? Olha aí, ó. Olha o tanto de espaço, cara. This is California. This is a Pamela train to move. Olha lá. A gente tem ali em cima um mapa que explica direitinho. Onde que a gente tá, né? E tal. Olha lá. Estamos na Western. Bem nessa aqui, ó. A gente acabou de chegar na Califórnia, Western, NBC. Provavelmente aqui no Loop, né? Esse é o Loop. Aqui é o centro de Chicago, né? Tá bacana, ó. Ó a cidade lá no final. Dá pra ver já, ó. Do not board crowded buses or trains, and spread out evenly inside the train. Olha lá. Nossa, rapaziada, responde esse burrico que colocou aí. Como que ao vivo se lata de dia? Essa eu me recuso a responder, né? As pérolas aqui da nossa live. Pra quem tá com dúvida que horas são, rapaziada, falei no começo da live, vou falar de novo, ó. É quase 7 horas da noite, né? Aqui só escurece 8 e pouca. Porque aqui tá mais elevado, né? É alto, a cidade aqui é... Chicago tá bem alto nos Estados Unidos, né? Então quanto mais alto, mais demora pra escurecer no verão, né? Quando vai começando a virar verão. Vamos ver, ó. Olha, galera. This is Western. É um metrôzinho, eu gosto do metrô assim, cara. Eu acho que é melhor. Porque assim você você consegue mexer no seu celular. Tá ligado? Você consegue já ficar na live aqui, trocando as ideias, né? Eu acho bacana que todos os metrôs são assim, né? Olha lá a cidadezona, que monstra. Deixa eu ver aqui. Ah, o Igor Juan aqui, racha o bico com o Beto, que puto. Não é que eu fico puto, eu só tô dando zoada com a rapaziada aí, né? Rapaziada, faz uma pergunta estúpida dessa, mano. Tá ligado? Aí eu dou uma zoada mesmo. Mas quem faz pergunta séria, a gente responde direitinho, né? Se fosse no Brasil, eu tinha levado seu braço junto com o celular. Cara, eu prefiro nem comentar sobre isso, porque é triste, né? Vamos dar um zoom aqui, ó. Ó, alguém mandou um superchat aí. Gustavo Vasconcelos. Só live hoje ou você vai gravar algum timelapse? Não vou gravar nada, cara. Saí do trabalho agora. Nem ia dar pra fazer live, né? Tatuagem lá que eu tava gravando demorou desde as 10 da manhã até agora, cara. Demorou mais de 7 horas pra fazer a tatuagem lá, o rapaz. Mas aí, tipo assim, ou era ir pra casa agora ou era fazer essa live, né? Então tô aqui com vocês fazendo essa livezinha. Olha as casinhas de Chicago.
Vamos lá pro centro dar uma caminhada lá, que lá é legal. Aqui não é muito legal de andar, não, porque, tipo, é desse jeito, né? Abandonadaço, assim, não abandonado, né? De ser um lugar perigoso, mas de que não tem ninguém andando, né? A galera só anda de carro. É, então. Cara, eu gosto muito de Chicago, rapaziada. Eu acho que, tipo assim, não é um lugar ruim pra se morar. Claro, é tipo, é igual Nova York, é uma cidade grande, entendeu? Uma cidade grande, você tem partes boas e você tem partes ruins, né? Tem ninguém na plataforma, mano. Ninguém. Deixa eu dar aqui, ó. Matheus Rodrigues, tamo junto, Matheus. É nós que voa, Matheus aí, membro. Membro não, é moderador. Ó, Rafael Machado, salve, Rafael. Tamo junto. Não ter ninguém na rua é vantagem, irmão. Eu também concordo, cara. Não tem gente na rua. É, mas diferente de lugares, tem lugares que são ruins em Nova York, onde não tem ninguém na rua. É, tipo de pessoas normais. Tem bairros em Nova York que não tem ninguém na rua, mas só tem noia. Aí eu não gosto, aí eu acho zoado. Porque aí, tipo, se não tem ninguém na rua e tem noia, o noia pode te assaltar, porque, tá ligado? Não tem ninguém ali pra te dar um... Como que eu posso dizer? Um suporte, tá ligado? Se acontecer alguma coisa. Agora aqui em Chicago é vazio e não tem noia. Não tem ninguém na rua, tá ligado? A galera, tia, até os noia andam de carro, eu acho. Então, né? Eu, por enquanto, que eu, tipo, eu tô num dos piores bairros, né? Tô hospedado num dos piores bairros de Chicago, que é esse que a gente começou aqui, o Little Village, né? Então... Eu não vi nada de ruim, né? A galera que trabalha lá no estúdio falou que, mano... É, não tem nada de ruim, tá ligado? Assim, não é um lugar onde você vai ser assaltado, tá ligado? Ou algo do tipo. Os nós, olha essa casa lá embaixo, cara, que top. Olha os bequinhos, né? Eu acho muito foda, mano, a gente poder ir observando a paisagem, né? Cara, aqui é Estados Unidos, mano. Por mais que seja um bairro mais suburbano, assim, é Estados Unidos, né, mano? Tipo assim, não vai ser igual ao Brasil, que você vai ser assaltado aqui. Dificilmente você vai ser assaltado, né? Olha aí. Agora a imagem ficou bacana, né? Nossa, velho, olha que foda, mano. Eu acho Chicago top, velho. Olha o... Isso aqui é tudo bosta de pomba, rapaziada. This is 18. Patrick, vai ter outra live? Não, acho que essa vai ser a única, mano. Essa vai ser a única live. Tá muita correria, mano, pra mim aqui. Tem que fazer esse trampo, ainda tenho que gravar os vídeos, né? E a live, ela tem que ser feita nesse horário aqui. Que é o horário, né? De horário que a gente sempre faz, né? Que é tardezinha aqui, no Brasil já é meio que de noite, né? O problema desse horário aqui em Chicago é que as tatuagens são todas nesse horário, né? Então, tipo, amanhã eu não vou conseguir vir, né? Fazer live pra vocês, provavelmente. Mas a gente vai tentar, né? Só não vou prometer, porque vai ser algo complicado, né? Vazio aqui, eu não vou filmar porque tem um monte de gente aqui. E aí, tipo, o pessoal aqui pode achar ruim, né? Filmar a cara deles e tal. Mas quando eu estiver saindo, eu filmo dentro pra vocês. Deve ter umas 10 pessoas aqui no vagão que eu tô. 10 pessoas só. Tá bem espalhado assim. Todo mundo de máscara. Rola de pedir esmola aí. Tá, a galera pede, né? Petição pra live fazendo tatu. Nem dá, mano. Lá no estúdio os caras tocam a música alta pra caramba. E aí não tem como gravar nada, porque senão dá problema, né, pra nós aí. Aí já chegamos em mais um aqui. Deixa eu ver o que é isso aqui. Polk. Aí, ó, nome polonês, né? Já descobriu quem tá fumando? Já. É uma mina. É uma minazinha. Tá ali no... Mas é um, tipo um... Acho que é o lugar... Onde um maquinista...
vista fica, né? Só que sobre como eu aproveitou. Deu uma travada rapidão, né? Gabriel, qual a câmera você recomendaria para amador para levar numa viagem e tirar fotos melhores do que o celular? Cara, uma Canon SL2 ou SL3. Essa aí é iniciante, bacana, tira foto melhor que o celular. Dá para aprender, evoluir bastante, né? Tamo junto, mano. Obrigadão aí. Tamo chegando, rapaziada. Mas até que vai ser rápido. Eu achei que ia demorar mais. Os americanos têm medo de câmera. Cara, não é os americanos têm medo de câmera. Todo mundo tem medo de câmera. Se eu estivesse no Brasil filmando no busão também, a galera ia reclamar, tá ligado? Eu acho que aqui a galera é mais de boa ainda com câmera do que no Brasil. Porque no Brasil era impossível filmar em loja. Já vinha um segurança atrás falar, não, não pode filmar. Aqui é de boa filmar. Onde estamos indo? No centro de Chicago, rapaziada. Saí do trampo, pra quem chegou da... Nossa, tem 2.000 pessoas, cara. Sejam bem-vindos a essas 2.000 pessoas, que eu nem vi que tinha tanta gente assistindo a gente assim. Eu saí do trampo aqui em Chicago e estamos indo para o centro, né? Vou levar vocês pra conhecer a verdadeira Chicago, né? Que aqui é subúrbio, né, rapaziada? Olha o estádio, ali é um estádio, ó. Nem sei que estádio que é, nem conheço nada aqui. Geral vacinado? Não sei também, cara. Eu acho que sim, mano. Acho que os Estados Unidos tá andando junto, né? Os estados estão andando junto nessa questão. Se Nova York tá quase toda vacinada, aqui também eu acredito, né? Que sim, mas não tenho certeza porque eu não acompanho dados daqui, tá ligado? Não moro aqui, então não sei falar com propriedade sobre algumas coisas, né? Mas enfim, Leonardo Goulart mandou aqui: eu e minha esposa Valéria não perdemos uma live. Obrigado. Manda um salve para Guará, interior de São Paulo. Tamo junto, Leonardo. Salvado e abençoado aí. Você e sua esposa Valéria, muito obrigado pela audiência aí. Ó, o centrão de Chicago tá chegando, hein, rapaziada. Eu só não desço aqui porque parece que é perto, mas vai ser longe pra cacete. Eu nem sei qual caminho levar, tá ligado? Eu não sei se dá pra ir andando, se vai ter ponte, entendeu? Mas enfim, chegamos aqui em mais uma estação. A galera, cara, não mexe comigo aqui porque eles acham que eu tô numa ligação de telefone, vocês acreditam? Eles acham que eu tô falando com alguém no telefone. É bom, bom pra mim, né? Olha aqui, ó. Amigão falou aqui, ó. Você passou pelo United Center do Chicago Bulls. Estádio do Chicago Bulls aí, eu não sabia. Muito obrigado, cara. A gente passou pelo estádio do Chicago Bulls. Amanda, tu sabe onde está? Cara, tô no caminho. Tô nessa estação aqui chamada Ashland. Não faço ideia de onde que é. Eu sei que é mais perto de onde eu comecei, né? Pra onde a gente quer. Ficando cada vez mais perto, né? Aqui é bom o trem, que o trem vai tão rápido que começa a travar e já melhora. Tá, porra. Então, parece que tá torto, né? Não... Parece que os prédios aqui são tortos, vocês acreditam? Tô com essa impressão. Chegamos aqui mais uma, rapaziada. Deixa eu ver quantas falta. Morda, né, que a gente tá? É. Falta... Uma, duas, falta mais duas, rapaziada. Mais duas a gente chega no nosso
nosso destino aí e a gente começa a caminhar, né? Que aí vai ficar melhor, mais prático, né? Você já foi a São Francisco? Já morei lá em São Francisco, cara. Morei em São Francisco, morei em Los Angeles. Foi bem bacana. Você conhece a história do grande incêndio em Chicago? Já ouvi falar, nunca estudei sobre. Tem que estudar pra trazer pra vocês aí, né? Olha só esses terrenos, cara. Olha, em Nova York você não acha isso. Tipo uns espação aberto, tá ligado? Nossa, eu acho muito foda que o metrô aqui é totalmente elevado, meu. A Gláucia Leão aí, salve Gláucia. Boa noite, seja bem-vinda a mais uma live. Estamos chegando, rapaziada, os prédios estão ficando grandes. Você vê, os prédios vão crescendo, né? Mais uma, rapaziada. Essa é a última. A última estação antes do loop, né? Antes do centro. This is Clinton. Transfer to metro trains at Clinton. This is a peak line train to the loop. Existe muita diferença cultural entre Chicago e Nova York? Não, cara. Claro que cada cidade vai ter suas particularidades, né? Como Chicago tem a pizza clássica daqui, né? A de Nova York é diferente. O sotaque das pessoas é um pouquinho diferente, não é muito diferente. Mas, tipo, no geral, as pessoas curtem os mesmos filmes, curtem as mesmas músicas, os mesmos artistas, né? Quem nasce em Chicago é chicagão? Com certeza, né? Chicaguinto. Estamos chegando, rapaziada. Olha, tá alto aqui, ó. Se você olhar lá pra baixo, ó, dá pra ver o chão lá, ó. De noite deve ser bem vazio. Eu andei ontem à noite, tava indo pro estúdio lá. Não tem ninguém. Olha que bonito, rapaziada. Olha isso, cara. Deixa eu dar um... Salve, Ale! Tamo junto, mano. Olha só, cara. Coisa bonita. Nossa, muito lindo mesmo, né? É bom você estar num lugar novo, ver coisas novas, né, rapaziada? Aqui é, tipo assim, é igual Nova York, né? Tipo, padrão. Padrão de... das coisas aqui, né? Só que, como é tudo novo pra mim, eu tô maravilhado. Tá ligado? Tô maravilhado com tudo que eu vejo aqui, porque é tudo novo, né? Olha lá, ó. Olha essas avenidonas, que style, né? Agora sim, rapaziada, a gente chegou no centro de Chicago. Próxima estação vai ser o loop e a gente desce. Como eu falei no início da live, o loop é tipo... é um loop que os trens fazem aqui no centro. E aí, literalmente, tem trem pra qualquer lugar de Chicago aqui no centro. Tem muito nóia aqui? Não, achei que tem mais nóia em Nova York do que aqui. Aqui os nóia parecem tão escondidos dentro de casa, tá ligado? Galera que não gosta de sair de casa, mano. Chicago, maior índice criminal dos States. Aí, tá explicado porque a galera não sai de casa. Chegamos, rapaziada. Vamos descer aqui. A gente não precisa descer nessa, mas eu vou descer nessa porque pra nós não vai fazer diferença, né? Ó, a gente vai sair aqui, né? Vai reto aqui. Já tem um nóia deitado ali, ó. Vamos ver se vai ter outro jeito para descer. Chegamos aqui. É, rapaziada, aqui eu fui só falar que não tinha nóia, que tá cheio de nóia aqui nessa estação. Os caras tudo, mano. Não sei se vocês viram, mas os caras tudo usando droga, tipo, deitado, chapado no chão. Vocês viram isso, rapaziada? Eu tentei filmar um pra vocês, mas tinha vários, maluco. Foi só falar de nóia, né? Foi até rápido, rapaziada.
Eu achei que ia demorar mais. A gente pegou essa aqui, ó. As linhas aqui são assim. Eu peguei essa. E também vou ter que voltar com essa, né? Porque essa é a que leva lá pro estúdio, né? Pra casa que eu tô. Enfim, vamos sair aqui, rapaziada. Aí, ó. Eita! Estamos na rua, rapaziada. Sejam bem-vindos a Chicago. Aí sim, hein? Olha o metrozão aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Descemos aqui na Clark Lake, CTA. Esse é o loop. Tá vendo? Todas as linhas fazem esse loop. Ah, vamos pra cá, agora não tem diferença. A gente anda pra qualquer lugar, rapaziada. Agora a gente é do mundão. É, não vou saber levar vocês pra lugar nenhum, porque como eu falei, né, eu tô explorando. Eu tô conhecendo Chicago, né. Um dia a gente vai ter experiência suficiente aqui em Chicago pra levar vocês pra um passeio, né, levar vocês pra fazer um negócio legal. Vamos virar aqui. Cara, não tem ninguém, mano. Parece uns The Walking Dead, tá ligado? Uns bichos doidos, assim. Galera, vocês querem, ó, a única coisa que eu sei aqui é o feijão, né? Lago Michigan lá. É, só que eu não sei pra onde que tá, cara. Simplesmente não sei. Quem puder dar uma ajuda aí, me guiem. Nossa! Que barulheira, cara. É isso, rapaziada. Me ajudem aí. Como que eu chego no feijão aqui? Eu vou tentar, né, dar meus pulos aqui. Porque eu tô sem mapa, né? Não tem Google Maps aqui. Google Maps tá, tem que comprar um segundo celular pra fazer as lives agora. Mas a gente se acha, rapaziada. Coloca aí, ó. Ó o Diego Germano aí. Salve, meu mano. Bota aí no Google vocês. É, Cloud Gate Chicago. Que é pra lá que a gente vai. A gente indo pra lá, lá é a Michigan Avenue, aí tem o lago, né? Tem as coisas bonitas lá pra se ver. Vai ser bacana. Pega a estrada dos... O quê? Dos Noia Amarelo. Vocês são maldosos com os Noia, hein, cara? Vamos ver aqui. Parece que é uma rua de teatro, né? O custo de vida aqui é melhor, vocês acreditam, do que Nova York? As coisas são mais baratas. Vou nessa direção aqui, rapaziada. Sentido contrário, State Lake. Vou olhar no mapa, tem um mapa aí, eu vou olhar. Vamos ver. Horas é 7h15, rapaziada. 7h15 da noite, né? Cheguei agora, qual a cidade? Cara, mas tá no título a cidade. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar um zoom out. Onde que é o Michigan Avenue aqui agora? Esse aqui é o Lago Michigan, né? É pra ser aqui? Eu não sei, eu acho que deve ser, né, cara? Clark Lake. Olha o Vinícius aí. Salve, Patrick. Vini de Jundiaí. Tamo junto, mano. É nóis que voa. Cara, não sei, rapaziada, não sei. Eu acho que deve ser alguma coisa. É que eu não conheço esse parque, Grant Park. Eu conheço outro, né? Mas, cara, deixa eu ver se eu conheço algum nome de alguma rua, pelo menos. Tô perdido, rapaziada. Não vou tentar nem me achar, porque senão vai ser pior. Vamos andar aqui. Eu vou pegar essa Clark aqui. Vou meter a esquerda aqui, ó. Porque o rapaz falou que eu tava indo na direção contrária. Então, quer dizer, se eu virar a esquerda aqui, pode ser que dá certo, né? Quem tem boca vai a Roma. Será que é mesmo? Quem tem boca vai pro Lago Michigan. Vamos achar o Lago Michigan aí. Tem ninguém, rapaziada. É triste, triste mesmo. Eu achei que ia estar mais cheio o centro aqui, mas não tá. Chicago é um lugar vazio mesmo. Não tem jeito. Nossa, olha essa avenidona aqui. Tem uma puta de uma catedral, ó. É uma catedral? Isso aí tá parecendo, né? Não vou perguntar pra ninguém, não. Eu vou descobrir sozinho. Vou descer ali de novo. É...
cidade fantasma, né, rapaziada? Vamos ver aqui. Vocês têm que me ajudar. Vocês têm que levar o Beto pro lugar certo, né? Que hoje eu estou em desvantagem, rapaziada. Vai na frente desse prédio preto. Olha que prédio preto. Não tô vendo nem... Ah, esse prédio preto. Ah, é aqui? Agora a Paola vai ter que me ajudar. Ela já começou a ajudar. Ela tá me dizendo que eu tenho que virar nesse prédio preto. Porque, na verdade, eu conheço o nome dessa rua também. Rudolph. Cidade esquisita, né, rapaziada? Tem ninguém. É porque eu acredito que esses prédios aqui são prédios comerciais. A galera tá trabalhando home office agora, né? A gente não sabe o que vai acontecer com esses prédios aqui. Ajuda nós. Paola falou que sabe. Falou que, ah, vira no prédio preto. O prédio preto tá aí, ó. Puta de um prédio preto. Deixa eu ler aqui, que a galera tá mandando. Patrick, vira no prédio preto e segue à direita. Ó, rapaziada, tô no prédio preto. Aqui. E atravessar aqui. Aí. Olha, alguém mandou um superchat aqui. Felipe Silva, tamo junto. Continue em frente e você chegará lá. É aqui então, rapaziada? Bom. Vou reto aqui então. Nessa, né? Vai reto agora. Cai direto no Millennium Park. Rapaziada, se eu estiver indo no lugar errado, vocês já me falam agora. É aqui mesmo. Não entendi, rapaziada. Deixa eu ver. Pra dar umas travadas, volta, né? É pra minha esquerda. Tá, então é pra lá, né, rapaziada? Então já tô todo errado, tem que ir pra lá. Vamos virar a esquerda nessa aqui, então. Vamos atravessar aqui. Aí. Ó, tem até uma fonte aqui, ó. Pensou se tá andando, cai na fonte? É aqui, rapaziada. Eu acho que é aqui. Eu acho que agora vocês estão fazendo certo. Como eu não conheço nenhum prédio, fica difícil demais, cara, de saber onde eu tô, né? Tipo, em Nova York, quando eu tô perdido, eu só olho pra cima e eu falo, ah, aquele prédio ali. Aí que segue o caminho, né? Aqui, olho pra cima, é tudo igual. Pra mim, né? Vou virar aqui agora. Qual rua que você tá? Vamos descobrir agora. Acho que é mais fácil. Ah, mano, eu acho que é isso aqui, ó. Eu tô começando a reconhecer essas ruas aqui já. Vai na casa do Esqueceram de Mim. Provavelmente não vai dar, rapaziada. Como falei, o tempo tá escasso. Não tô aqui pra fazer vídeo, né? Eu vim pra Chicago pra trabalhar. Então, com o meu tempo livre, eu tô fazendo o que eu posso aqui pra vocês, né? Vamos ver aqui. Ó, essa aqui é a tal da Annie Dearborn Street. Ah, conheço, cara. Aqui eu já conheço. Porque eu fiz um bike vlog aqui. Fiz um bike vlog aqui do outro dia. Vou continuar reto aqui. Tem que seguir na Rudolph. Essa é a Rudolph? Não, essa não é. Essa é a Washington com a Dearborn. Ah, mas eu acho que chegando pra direita, cara, não tô entendendo. É muito complicado receber as direções, porque cada um fala um negócio. Tá ligado? Aí fica difícil, porque um fala, ah, vira à direita, mas aí na hora que o cara vira à direita, eu já tô em outro lugar, entendeu? Ah, mas eu já achei, rapaziada, me achei. Achei! Acabou o sofrimento, rapaziada. Achei. Tá aqui, ó. Millennium. Millennium é o nome do parque, né? Basicamente. E a garagem tá pra lá, então... Quer dizer... É ali. Já tô reconhecendo, porque eu também já vi o edifício. Não precisa virar à direita, não precisa virar nada. É só ir reto. Olha lá em cima, rapaziada. Um mural... De um brasileiro. Brasileiro cobra aí a bandeirinha do Brasil ali, ó. Ele que fez esse mural aqui, ó. Brasil, Zil, Zil. Em Chicago, né?
primeira vez que eu parei pra reparar quem que é esse bichão aí. Eu não sei quem é. Enfim. Olha aqui, rapaziada. O teatro já tá ali, ó. Teatro de Chicago, ó. Vamos andar aqui. Agora eu já sei onde eu tô, não tem problema. Olha que loucura, mano. A mina vai colocar a bike no busão. Não sabia que você podia levar a bike no busão em Chicago. Olha só, cara. Que da hora, mano. Nossa, você bota a bike na frente do busão. Nunca tinha visto isso. É o BB King, aí sim, hein. BB King é da hora. Conheço o bichão. Inclusive já fui jantar na casa do BB King, vocês não estão nem ligados. Valeu, rapaziada. Todo mundo que me ajudou aí a tentar me colocar no lugar certo. Vocês são top. Olha os passarinhos, cara. O que que faz um passarinho ficar acoplado num prédio? Olha lá, tem um ninho de passarinho, cara. Que loucura, mano. Nunca vi passarinho em prédio. Vocês já viram uma parada dessa? Aê! Agora sim, rapaziada. Centrão de Chicago, né? Tá menos vazio, não tá lotado. Tá claro aqui, né, rapaziada? Aqui tá bem mais claro. Agora, nesse exato momento em Nova York, já deve estar de noite. Já deve estar escurão em Nova York, né? Aqui ainda tá de dia, porque é mais, tipo... É, mano, é outro... Geograficamente falando, é muito... Tipo, imagina que se eu levei 22 horas pra vir de Nova York pra cá, tá ligado? Não é, obviamente, o mesmo lugar, né? O céu daqui é diferente, rapaziada. Eu tô acostumado com o céu de Nova York. Aqui é completamente diferente. O céu tem uma profundidade diferente aqui. Vocês acreditam? Cidade, ó. É o teatro principal da cidade, né? Olha que bonito. Enquanto isso, deixa eu só dar uma olhadinha no mapa aqui. Ah, tô correto. Agora eu já sei onde eu tô. Ali, vai, virando à direita aqui na próxima, você está na South State Street. O que que é? Pega a direita e vai... Não, aqui eu já sei, mano. Aqui já... Eu andei aqui ontem. Sei mais ou menos onde que eu tô já. Mas valeu. Vocês são foda. Nossa, achei que era o Silvio Santos ali, ó. Vai aparecer o cara ali, ó. Olha lá o Silvio Santos lá. Será o Silvio Santos americano? Igualzinho, cara. Foca lá no cara. Não deu nem pra focar no cara. É tipo o jogo do milhão, olha só. Show do milhão, americano. Aí, ó. Oh. Brighter days are ahead. We miss you. Significa dias melhores estão por vir. A gente sente a falta de vocês. Que foda, mano. Bem cara de Nova York esse edifício aqui. Mostra as flores. Isso aqui eu acho que é tulipa, né, rapaziada? Tá na temporada das flores, das tulipinhas, né? Marcelo Camacho, tamo junto. Mandou um superchat aí pra nós. Jogo do milhão aqui, o Silvio Santos. Vamos atravessar aqui? Vai, fora da faixa mesmo. Vamos jaywalking. Jaywalking, pra vocês que não sabem, é um tipo de infração aqui nos Estados Unidos quando você atravessa a rua fora da faixa, né? Mas não dá multa nem nada. É um bagulho besta. Mal posso esperar para estarmos juntos novamente. Da hora, né? Ó, o Caio mandou. Tamo junto, Caio. Obrigadão. Essas flores pode pegar? Cara, eu não sei. Não vou pegar porque eu não tenho onde colocar. I'm sorry, man. O cara falou que tem umas moedas pra pegar um busão. Eu não dou dinheiro pra mim limpar pessoal de rua, mano. Independente se o cara é vagabundo, drogado, ou se é só um cara que tá tentando sobreviver, eu não dou dinheiro pra gente de rua, mano. Porque eu já fui muito enganado, tá ligado? Você dá dinheiro achando que, né? Teve um dia que eu dei dinheiro pra um cara aqui em Nova York, muito tempo atrás, aqui em Nova York. Lá em Nova York, né? Fui dar dinheiro, cara, todo dia eu vi o cara.
E eu achava que o cara, e o cara sempre com um discurso triste, que não sei o que, que precisava de dinheiro pra voltar pra cidade dele. Fiquei com dó, dei 10 conto pro cara. No outro dia ele tava lá com a heroína na veia lá. Tá ligado? Não dou mais, cara, porque esses caras aí, na hora de conseguir um dinheiro, mente. Tá ligado? E depois vai comprar droga, né? Então, meu dinheiro não vai ser pra droga. Se o cara, né? Ah, compra uma comida, alguma coisa assim. De repente até a gente pode conversar, né? Ó, mais um aqui. Tá aqui, com certeza. Vou virar à direita aqui. É, aqui bem diferente do Centrão. Do Centrão não, lá de onde a gente tava. Olha aqui que avenidona bacana aqui. Aqui tem mais nóia, rapaziada. Porque é centro, né? Normal. Centro sempre vai ter mais pessoas de rua, né? Francisco, parabéns pelo trabalho e boa sorte. Abraço de Fortaleza. Tamo junto, Francisco. É nóis que voa. Agora sim, agora eu tô mais confortável. Achei que eu não ia conseguir vir pra cá, cara. Vocês acreditam? Saí tardão lá do negócio. Pra quem não sabe o que eu tô fazendo aqui em Chicago, quem não viu o vídeo que eu postei ainda, eu vim pra cá pra fazer vídeos promocionais aí pra um estúdio de tatuagem, né? Então tatuagem é um... Fazer vídeo de tatuagem é um negócio que demora, tá ligado? Porque a tatuagem em si demora, né? Tatuagem de 5, 6, 7 horas. Não que eu preciso estar filmando o tempo todo, mas eu tenho que estar ali, né? Filmando um pedacinho a cada 10 minutos, né? Vou atravessar aqui. Atravessando porque ali do outro lado tá infestado de noia. Chicago. Desse jeito, Chicago. Que estado que fica Chicago? Chicago fica em Illinois. Chicago, Illinois, né? Estado de Illinois é um estado bom, cara. Illinois é um estado bem bacana. Tipo centro de LA. Eu acho que centro de LA é pior do que isso aqui, viu? Cara, LA não tá dando. Isso aqui ainda tá bem de boa, hein? LA tem tendas e tendas, rapaziada. Tendas e tendas de pessoal que tá morando na rua e não tem pra onde ir, né? Olha que bonito o horizonte lá. Illinois, né? Vocês estão fazendo piadinha de noia com Illinois. Esses caras é foda, né? Rapaziada, é que vocês estão acostumados com o padrão de moradores de rua do Brasil, né? Isso aqui é normal, não? Entendeu? Deixa eu ler esse superchat aqui. Vitor Hugo, Los Angeles ou Chicago para morar, trabalhar? Qual é melhor pra você? Cara, eu nunca morei em Chicago, entendeu? Eu vim, essa é a segunda vez que eu venho visitar. Não sei como é morar aqui, de verdade, né? Pera aí, deixa eu passar esse trem aqui. Barulheira, né? Vitor Hugo, eu não sei como é morar em Chicago porque eu nunca morei aqui, né? Eu vim a primeira vez, fiquei uma semana. Vou vir agora, vou ficar mais uma semana, né? Não é o suficiente pra eu sentir como é morar na cidade. Porém, essa segunda vez aqui que eu vim, né? Agora, eu tô sentindo muito mais a experiência de ser local, porque tô lá no bairro, né? Tô num bairro meio afastado, então tem que pegar metrô, né? Tal, então, vou virar aqui. É uma barulheira danada, cara. Respondendo a pergunta do mano, não dá pra responder sua pergunta, cara. Não tem como, sabe por quê? Porque eu morei em Los Angeles já tem tempo já. Já tem 3 anos que eu morei em Los Angeles. Então, antes, Los Angeles era normal, era bacana. Agora a gente não sabe como tá, entendeu? Então, tipo, pode estar horrível, tá ligado? Então, hoje eu não sei te dizer. Mas, tipo, se você for comparar a Los Angeles da época que eu morei, que foi 2018, com a Chicago de hoje, de agora, que é isso aqui que a gente tá vendo, cara, eu ainda prefiro Chicago. Ainda prefiro Chicago e Nova York porque, mano, LA é um lugar que tem muita gente soberba, tá ligado? Muita gente que se acha mais do que é.
Porque ali tem aquele estigma, né? Hollywood e tal, é um lugar... Tipo, é o lugar que as pessoas vão pra ostentar. Tá ligado? É lei. É, e o custo de vida lá é altíssimo, assim como Nova York. Igualzinho, se não pior. Porque em Nova York você não precisa de carro, em LA você precisa. Então, em cima do custo de vida alto, em LA você tem que pagar o carro. Você tem que pagar estacionamento, né? Gasolina, tal, não sei o quê. É, então, por esse motivo, cara, eu não gosto muito de Los Angeles, mas, mano, são vários motivos. É que Los Angeles não é a minha praia, tá ligado? Los Angeles não é um lugar que eu adorei morar. Eu gosto de cidade tipo Nova York, tipo Chicago, né? Cidade que tem esse aspecto de São Paulo, assim, sabe? Cidade grande e tal. Você olha só, é prédios em prédios. E tem como andar de metrô, né? Mas enfim. Essa pergunta do mano aí foi longa, né? Mas, cara, eu diria Chicago. Mas é gosto pessoal, não é porque Los Angeles é ruim. É porque eu prefiro essa pegada aqui. Ó, o Giliard, chegou o Giliard. Salve, meu moderador. Jair Tadra. Parabéns pela escolha desse lugar. Downtown top. Curitiba, tamo junto. É nóis, Jair. Obrigado por estar acompanhando mais uma live do Betrig aí. Coloca aí o que vocês preferem pra eu ver. Vocês preferem Chicago ou Los Angeles? O que vocês acham? São duas cidades diferentes, né? Mas o que vocês acham? Bota aí que eu vou tentar dar uma olhada. Enquanto isso, vamos esperar pra atravessar aqui, que acabou de abrir, né? Olha o Prudential. Prédio é um monstro. Aqui já é o Cloud Gate, né, rapaziada? Essa aqui é a Michigan Avenue. Pra lá vai ser o feijãozinho. O feijãozinho tá ali já, dá pra ver. E aí daqui a gente vai andando. Vamos ver o que a gente acha aí. Olha aquele prédio, que foda, velho. É um prédio de... São três prédios colados que faz parte do mesmo. Chegar mais perto a gente mostra. O Patrick já topou algum filme sendo gravava enquanto dava rolê? Já, mas não tava gravando vídeo. A última vez que eu vi isso, eu saí de um bar lá em Nova York e tava tendo uma gravação. É, mas eu não tava fazendo vídeo, né? Então, não gravei. Olha o Caio Rocha, chegou o Caio Rocha. Nossa, a galera gosta de Los Angeles, né? Olha só. Itaquera, nada melhor. É isso aí. A galera colocou Los Angeles, geral aqui colocou Los Angeles, hein, mano? É que não tem como a gente saber, não tem como fazer uma votação. Depois lá no Instagram, quem não me segue no Instagram, vai lá seguir, @opatricklopes. Depois que acabar a live, eu vou soltar uma enquete lá pra ver quais cidades vocês mais gostam, né? É... Enfim, como eu falei no início da live, né? A maioria das pessoas não estavam, obviamente, que a gente tá com 3 mil agora. Eu vou voltar pra Nova York de avião, né? Eu não vou voltar de ônibus mais, porque eu descobri que eu posso pegar avião com o meu... Com a minha carteira de identidade daqui, né? Eu achei que só podia com o passaporte. Meu passaporte tá no consulado, porque tá renovando, né? Mas como eu tenho a carteira de identidade daqui, eu posso voar também. Eu não sabia. E aí, por esse motivo, vou largar essa passagem de ônibus aí. Vou jogar fora de 100 dólares no lixo, porque eu não vou voltar. Mas enfim, né, rapaziada, eu vou pegar o aviãozão. Tem umas milhas lá no cartão pra gastar. Vai sair de graça, moleque. Aí sim. Quem que perguntou aqui? É possível fazer live em 360? Não é possível, cara. Quer dizer, possível é, mas vai perder a essência da nossa live, entendeu? A nossa live é aqui, ó. Gimbalzinho celular. 360 é... 360 é uma parada que é tipo uma cereja do bolo, entendeu? Você não come só a cereja. Você come o bolo e a cereja vem no topo. Então o 360 vai ser vídeos que eu vou soltar esporadicamente, assim, não vai ser todo dia, né? Cara, jogar fora 500 reais, pra mim não faz diferença. Quer dizer, claro que faz diferença, dinheiro é dinheiro, né? Mas o meu tempo vale muito mais, cara. Se eu ir de avião, chego em Nova York, faço uma live e recupero esse dinheiro que eu ia, né, economizar, entre aspas. Ó, rapaziada do Star Wars aí, ó. Engraçado, né?
ia economizar o dinheiro, mas ia perder 22 horas. Gasto 100 dólares a mais, faço uma live e faço o triplo desse valor. Tá ligado? Então, tipo, pra mim é bem, tá bem claro já que eu não vou voltar de ônibus. 100 dólares não é, não vale o tempo ou o sofrimento, né? Olha lá, vamos dar um zoom lá na rapaziada do Star Wars. Tipo, encontrinho dos Star Wars mesmo, ó. Este é Star Wars Day. É dia do Star Wars, a rapaziada tá falando aí, ó. Que foda, né? A Diva apareceu? A Diva hoje não apareceu, não. É... Sem pandemia, né, rapaziada? Não tem essa barreira aqui. E aí a gente pode ir lá, pode tocar nessa parada, né? Nesse Cloud Gate aí. Mas agora com a pandemia... Não tá podendo, né? Você pode andar de bicicleta, pode passar de bicicleta ali no meio, tá ligado? Eu nunca fiz isso, porque a primeira vez que eu vim já tava fechado, né? Já tava desse jeito aí. Feijão, a gente diz que é um feijão porque parece um feijão, né? Mas não é feijão, não se chama feijão, né? Se chama Cloud Gate. Tipo... Enfim, né? Eu vou fazer um caminho diferente aqui, porque... Eu fiz um vídeo aqui, que vai sair amanhã, então só tô passando aqui pra vocês dar uma olhadinha, né? Dar uma bisoiada como que tá. Tá vazio, né? Olha aqui, ó. Millennium Park, Chicago. Parque abre às 8 da manhã, fecha às 9 da noite. Tem as regras aí e tá, tal, não sei o quê. Enfim, né, rapaziada? O touro tá longe? Que touro, cara? Eu não sei se tem touro aqui. Aqui é outra cidade, né? Outro bagulho. Será que tem touro aqui? O touro tá a 22 horas daqui. Se vocês quiserem que eu vou, tem que pegar o busão ou pegar o avião. Olha só, cara. Olha aqui. Muito foda. Vamos continuar aqui pra não dar spoiler pra vocês do vídeo de amanhã, né? O vídeo de amanhã vai ser monstro, moleque. Touro, não, o touro, não sei se é Chicago Bulls que o cara tava falando, acho que ele tá falando do touro de Wall Street, lá de Nova York, né? Vamos pro touro de Nova York? Vamos pro touro. Vai ser caminhando, rapaziada, vai ser uma live de 6 dias, tá? A gente vai passar por múltiplos estados, acho que vai ser bacana pra gente, um álcool em gel aqui, ó, pra tirar o corona da mão, que eu provavelmente peguei ali no metrô. Sujo. Tava sujo não, tô zoando. Eita, não é. Será que esse aqui é? Não tem. Pra que deixa então se não tem? Enfim, né? Vamos virar a nossa direita aqui? Ou será que eu viro à esquerda? Vocês que mandam, rapaziada. Eu vou virar à esquerda, à direita? Eu queria ir uptown, né? Mostrar pra vocês um pouco de como é diferente. Vou subir aqui, vai. Que no vídeo eu desço. Então, pra ficar diferente do vídeo de amanhã, vou subir, né? Tô com medo que vai acabar sinal, cara, porque aqui parece que é uma ponte, ó. Mas vocês já estão avisados aí, né? Quando acaba sinal na live do Bertrick, o Bertrick sempre volta. Não tem um dia que o Bertrick não volta. Então, começar a travar, vocês tenham paciência, que eu também não quero que trave, né? Mas vamos ver aqui. O que é esse negócio aqui? Deixa eu ver. Mano, o Bertrick é muito eu na vida, mas por quê? O que eu faço? O que eu fiz parecido? Há um carrão ali do outro lado da rua, não dá nem pra ver. Uma Lamborghini. Ó, consegue ver? Não dá pra conseguir ver. Tá lá do outro lado da parada. Teve um dia, rapaziada, que eu tava andando aqui. Tava de bike, né? Tava nessa ciclofaixa aí. Felipe Silva, tem um touro aí perto também. Boa, mano, não sabia. Aí sim, é. Então não vai ser 22 horas, não. É, tava andando de bike aqui no bike vlog antigo de Chicago. Nossa, meu. Ah, o vento tava me levando. Bicicleta pro lado, assim, ó. De tão forte que tava. Com qual horário começa as lives? Não tem. Não tem live, não tem horário de live. Live é quando, né? Quando a gente tá livre. Hoje, como eu falei, saí do trampo. A primeira coisa que eu fiz foi ligar a live, né? Deixa eu dar uma corridinha aqui, vai.
Vamos aqui pro meião. Pra meiuca. Aí sim. Essa área aqui. Eita caralho, olha isso aqui, rapaziada. Nossa, não vou nem olhar pra baixo, que dá a maior aflição. Nossa, moleque. Tô literalmente passando em cima da rodovia. Credo. Olha só. Você é louco. Vou virar a esquerda aqui, né? Tá uma ventania danada nessa avenida aqui, pai. Tá louco. Vou virar aqui, vai. Agora é com vocês, rapaziada. Vocês querem que eu vou reto ou virar a esquerda aqui? Vou reto, né? Vou reto pra gente ver o lago, né? Chicago é a cidade do vento, né, rapaziada? Vamos ver se a gente consegue ver o lago. Acho que vai ser uma boa ideia. Vou parar aqui, vai. Vou parar bem aqui. Vocês querem que eu siga reto ou vira à esquerda? À esquerda não vai ter lago. O lago eu acho que ele tá ali, ó. Vai pro rio, reto. Reto. Vira. Vai, vou voltar pra cá então, vai. Ó, ó a skyline. Já tem uma skylinezinha, né? Dá pra ver alguns prédios já. Vamos virar aqui, porque aqui é... aqui é um parque bacana, vai dar pra gente ver. Vamos ver aqui. Parece a 23 de maio em São Paulo, perto do Ibirapuera. Ó, não lembra? Quem aí é de São Paulo, já foi em São Paulo, vai lembrar. 23 de maio. Igualzinha, rapaziada. Da hora, né? Vamos continuar aqui. Vamos ver se a gente acha esse lago. O lago, cara, acho que vai ser virando aqui, ó, nesse tal desse parque aqui. Tem alguém aí que tá... que conhece Chicago já, que sabe dessa... tipo assim, que realmente domina essa área. Que a pessoa me dá uma luz aqui, né, cara? Tô andando aqui, mas eu acho que eu tô indo pro lugar... ah, dá pra ver, tô vendo o lago. Ó o lagão lá, ó. Lá no final. Aí sim, acho que a gente tá no lugar certo. Ó, o Luiz Fernando falou que conhece. Mas conhece mesmo, cara? Você só conhece uma rua. Se conhecer, você leva nós pro lugar certo aí, pô. Leva nós pros pontos turísticos. Né? Olha esses prédios aqui, rapaziada. Deixa eu dar um zoom out aqui. Olha isso aqui, cara. Imagina morar. Olha esse prédio, mano. Muito alto, viado. Tá maluco. Felipe Silva, vá reto e você vai chegar no lago. Tamo junto, Felipe. Felipe entende, hein? Ó a bosta. Hoje eu não piso. Aqui, ó. The Green City Project. Acho que você faz doação de roupa, né? É uma caçamba. É, caçambinha, você joga aí suas paradas. Cara, olha só que vista que tá aqui. Tá bacana. Era uma noiva, era uma noiva. Tava fazendo fotografia. Fotos de casamento, né? Deixa eu ver aqui. Não sei ainda, provavelmente vou embora na sexta ou no sábado. Muito pouco, né? Não dá pra aproveitar direito, né, o bagulho. Você vai no Navy Pier, irmão? Se vocês me levarem no Navy Pier, eu vou. É que realmente eu não sei onde é nada, né? Olha só, esse é o prédio que eu falei pra vocês, ó. Prédio de... que é três prédios, um grudado no outro. A noiva se lascou, porque tá um frio danado pra ficar andando sem roupa, né? Eu trouxe menos blusa do que eu deveria ter trago. Se eu soubesse que ia estar frio assim, eu teria trago uma jaquetona monstra. É... ali dá pra ver o lago já. Esse lago é lindo, cara. É um lago, não é? Parece um oceano de tão grande que é, mas é lago. E a cor dele, cara, tem dia que ele tá verde. Vocês conseguem me explicar o porquê? Que o lago fica verde às vezes? Tem dia que fica mais escuro, normal, azul escuro, né? E tem dia que fica verde. O Navy Pier, eu acho que ele vai ser pra lá, né? Lago Michigan, é isso mesmo, rapaziada. Lago Michigan é tipo a praia dos caras aqui, né? Ó, entrando nessa rua aqui, eu posso entrar pra mostrar pra vocês. Eu já entrei aqui quando tava fazendo o bike vlog.
é um condomínio, tá ligado? Um condomínio de luxo. É só seguir reto, rapaziada, tem que vir. Vim pelos Filhos da Grávida do Taubaté. Cara, até hoje não ouvi esse tal desse podcast aí que os caras me indicaram, né? Não ouvi ainda, tem que ouvir. Esses caras aí devem ter sido firmeza pra caramba. Enfim, rapaziada, eu acho que se eu for até o final, não vai ter como eu sair não, viu? Porque é rodovia lá no final, e aqui parece que acaba, tá ligado? Tá escrito ali, ó, no outlet, significa que não tem saída, né? O que será que é isso aqui? Enfim, me levem, me ajudem. Vou indo por aqui, né? Eu acho que aqui é o lugar certo. Queria alguém fazendo vlog em Salt Lake City. É o Beto aqui, pô. Mão de obra tá em falta. Chama o Patrick. Vamos atravessar aqui. Cara, muito estranho. Chicago não tem semáforo. Justamente porque não tem muitos pedestres, né? Então não tem semáforo, não tem farol. Ó a cidade. Vamos entrar aqui, rapaziada. Isso aqui eu acho que é um condomínio fechado de Chicago. Ó. Lake Shore East. Né? Vamos entrar aqui. Eu acho que não vai ter nada de muito interessante pra ver, a não ser esses prédios assim, né? Mas eu espero que tenha uma saída pra gente poder continuar subindo lá em direção a, né, Navy Pier. Ou sim, cara. Só pagar a passagem do Patrick. Não precisa nem pagar o hotel. Que horas é aí? 8, acho. Agora acho que já deve ser 8 e pouca, né? Deixa eu ver pra ter certeza do que eu tô falando. 8, 15 ou 10. Vamos ver aqui, ó. Patrick, manda um salve aí, Otávio e Aline. Um salve pra Otávio e Aline, tá assistindo nós. Ó, rapaziada, condomínio de luxo, né? Bom, não sei, né? Vamos ver o que dá. Vamos descer aqui. Olha, nossa, vocês morariam aqui, rapaziada? Você é louco. Olha o pico, rapaziada. Olha o naipe. Olha o naipe. O prédio alto é a vista da Tower. Vai dar no rio. Vista Tower. Bom, beleza, né? Só seguir, mano? Vou seguir. Quem não moraria aqui, né, rapaziada? Olha esse lugar, mano. Você é louco. Fora, tipo assim, além de você morar num lugar top, como é esse lugar aqui, você ainda tem, tipo, meio que um condomínio fechado. Como não é fechado? Qualquer um entra, né? Por isso que eu tô aqui. Mas só que não deve ser normal ter gente aleatória andando aqui. Isso aqui deve ser, tipo, um lugar bem fechado mesmo, né? Só da rapaziada que mora aqui. Nossa, é muito chique, mano. Um bagulho assim, outro naipe, né? Cara, lá em Nova York não tem umas paradas assim. Nova York tem aqueles prédios lá do bilionário. Mas não tem lugares que são desse jeito assim. Isso aqui é muito, mano, muito diferente. Outra realidade, tá ligado? Pra mim. Mas vamos seguir aqui. Eu acho que é isso aqui, né, rapaziada? Ninguém anda a pé? Ninguém anda a pé aqui, rapaziada. Galera aqui, só carro, carro, carro. Olha, será que eu subo esse elevador aqui? Porque aparentemente tem uma saída ali em cima, né? Posso subir essa escada aqui. Bom, vou fazer isso, né, rapaziada? Vamos lá, vamos ver se é isso mesmo. Se não for, a gente volta, né? Estou. Será que a gente chama elevador ou vai de escada? Vou de escada mesmo, vai. Vou dar uma exercitada. Vamos lá. Quantos habitantes tem Chicago? Não sei. Não faço ideia. Eu acho que deve ter 5 milhões, talvez. Pesquisem aí e falem pro Patrick. Nossa, subi um andar e já tô cansado. B2 Group. Fala, Patrick, venha passar uns dias em Orlando. Manda a passagem, chama no Insta. Ô, louco. Aí sim, hein? Orlando. Pode ser interessante, né? Pode ser uma ideia a ser conversada aí, né? Muito obrigado aí, depois a gente conversa. Manda um alô lá só pra me relembrar, porque senão eu não vou achar seu nome.
Mas vou sim, Orlandão, nunca fui. Ufa, cheguei. Ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui. Olha a vista, rapaziada. Você é louco. Nossa. Deixa eu dar uma respirada aqui. Não consigo ler nem comentário agora. Olha aqui, ó. O aplicativo já me falou aqui, ó. Eu tenho um aplicativo que... Vixe, agora eu não sei pra onde que eu vou, né, gente? O aplicativo me fala o que que tá acontecendo na área, né? E aí, direto, aqui em Chicago, recebi uns 4 ou 5 mensagens falando que tiros foram disparados na região. Tá ligado? Mano, o lago é pra lá. Só que isso aqui é um condomínio fechado. E aí? Será que eu viro a esquerda aqui? Vou virar a esquerda nesse aqui então. Eu acho que não vai ter saída, cara. Esse lugar tá falando, tá com cara que não vai ter saída. Né? Ah, eu já vim aqui, eu acho. Tava andando de bike aqui o outro dia, ó. E aí, rapaziada? Dá uma dica pro Patrick. O que eu faço aqui, cara? Certeza que virar aqui vai ser sem saída. Vai, vou pra cá, né? Provar pro pessoal que é sem saída mesmo. Tem que ir pra outro sentido. Você tá voltando pra onde você tava. Mas como assim outro sentido? Pra lá, cara? Pra lá eu nem vou, que ali daquele lado ali já vê que já não tem nada. Vamos aqui. Explica porque anoitece tão tarde assim. Porque é normal nos Estados Unidos, no hemisfério norte, né? Hemisfério norte. O Brasil, nós brasileiros, a maioria de nós, né? A gente tá no... Tá ali na linha do Equador. Vocês lembram o que é a linha do Equador? Linha do Equador é tipo bem o meio da Terra, né? E aí o sol é igual. Ele é uniforme o ano todo, basicamente, pro brasileiro. Por isso que não tem tanta variação de estação no Brasil, né? Então aqui nos Estados Unidos não, já é bem pra norte, é bem pra cima. Por isso que aqui as estações... Ah, não tem saída aqui, cara. O que que eu tô fazendo aqui? Tô igual um trouxa nessa cidade que eu não sei andar pra lugar nenhum. Vai, vou atravessar pro lado de lá de novo. E vamos ver no que dá, né? Vou pra lá dessa vez. Vamos ver. Caraca, mano. Eu odeio quando eu fico com ódio quando eu fico perdido. Porque eu não sei onde eu tô, eu não consigo me achar. Eu fico com ódio mortal, cara. Voltamos para onde a gente tava. Você está perdido. Não tem Google Maps. Como que eu vou botar no Google Maps? Se eu botar no Google Maps, a live cai. Entendeu? Então tem que ir. Vocês são responsáveis pelo Patrick aqui. Eu vou comprar. Porque as lives, elas, tipo, em Nova York não acontece. Porque em Nova York eu sei andar, né? Mas se eu tiver em qualquer lugar que eu não sei andar, não dá pra fazer live. Porque, tipo, eu fico perdido, não sei onde eu tô, entendeu? Pergunta pros gringos. Não, esses gringos palhaço aí. Vai ficar com medo de mim, esses caras. Tá ligado? Casal. É uma mãe e um filho, eu acho. Eu não pergunto, não vou perguntar não, sou orgulhoso. Vamos achar o lugar sozinho, cara. Entendeu? Pensa que tu é nóia. Eu tenho cheiro, eu tô cheirando aqui Dolce Cabana. Você acha que nóia cheira Dolce Cabana? Eu tô zoando, rapaziada. Eu nem uso perfume. Tô aloprando vocês só. Não tem saída esse bagulho. Os caras não, vai lá que tem saída assim, que não sei o quê. Qual a rua que o Beto aqui tá? Não sei, cara. Tô aqui no meio desse condomínio doido aqui que me mandaram entrar. E eu não consigo sair mais, né? Vamos ver. Será que vai ter uma saidinha aqui pro Bezig? Por favor, cara, tem um corredorzinho assim, ó. Já tô vendo a roda gigante lá, hein. Navy Pier, moleque. Mas como é que eu vou pro Navy Pier, cara? Vou voando pra lá, cara? Olha isso aqui, não tem como ir.
Aí, ó. E agora, rapaziada? Pula. Voa. Chama o super-homem. Olha lá o Navy Pier lá. Deixa eu dar um zoom. Era esse o Navy Pier que vocês queriam ver? Aí não tem graça. Eu quero ir lá, pô. Aqui, ó. Tá verdinho, ó. Tá bacana. Vai, rapaziada. Vamos ver o que a gente faz aqui. Ah, não tem como, cara. Não tem nenhum jeito. Eu tô olhando aqui, ó. Ó, não tem nenhum jeito que atravessa essa parada aqui. Isso aqui é uma rodovia. Ali tem um rio. E ali é outra rodovia, entendeu? Tô completamente no lugar errado. Eu tenho que sair daqui e ir por lá, né, mano? Quem que foi que me guiou aqui? Deixa eu ver aqui. Cara, não. Continua que você vai chegar. Chegar onde? Ai, caralho. Betrig, as pessoas no comentário, confia. O Betrig confia. É que eu tenho que confiar, né? Eu vou confiar, cara. Só tenho vocês. É eu e vocês, entendeu? Nossa relação é única agora, nesse momento. Não tem? Tô sozinho aqui. Não vou perguntar pra gringo. Eu tenho 3 mil pessoas me assistindo. Você acha que eu vou deixar de perguntar pros meus próprios seguidores? Vou virar aqui, vai. Essa é a única direção que eu não fui ainda. A gente vai se achar, rapaziada. Eu tô com o power bank aqui. Dá pra fazer 4 horas de live. A gente vai ter que chegar. Uma hora chega, né? Quem acredita sempre alcança. Vamos lá, então. Ó, chegamos no prédio é um monstro. Cara, mas eu acho que aqui também não vai ter saída. Quer ver? Ah, não, cara. Não vai ter saída, rapaziada. Não vai. Eu vou só pra, né, fazer o ponto aí pra vocês. Deixa eu até mudar aqui. É que tá frio também, hein, rapaziada. Nossa, velho, eu não tô muito agasalhado. Vai, vamos achar aqui. Deixa eu ver aqui. Chegando aqui já vai dar pra saber se a gente vai se achar ou não. Entendeu? Se der pra continuar reto, beleza. Eu acho que aí dá, né? Ó, aqui é uma entrada de um prédio. Vai voltar pra Nova York hoje? Não, pô. Eu vou ficar aqui uma semana, só. Pra passar. Pra não dar problema, né? Tá com a plaquinha que não pode passar. Que cê... Ó, dá pra atravessar aqui, né? Ó, pra lá não dá, então isso aqui a gente já elimina, entendeu? Elimina. Vamos pra cá, ó. Ó, eu acho que agora vai, hein, moleque. O mano tava certo. O mano falou, vai no prédio grandão que depois dele tem uma saída. É agora, meu querido. Se consagra. Se você tava certo, você também estava errado. Olha que da hora, tem um desenho no prédio. Que desenho que é esse? É uma borboleta? Porra, mas cheguei num lugar nada a ver aqui, ó. Ah, mano. Será que eu vou ter que... Esse pá... Tem... Deixa eu ver. Ah, esse prédio do Trump eu conheço. Tá ligado? É, aqui é o rio, né? A gente tem que estar lá embaixo, pô. Tem que estar lá embaixo, ó. Tem uma passarela, né? Em algum lugar vai ter uma passarela. Deixa eu ver se tem. Cara, se tiver uma calçadinha, eu vou. Porque, porra, sem calçada é triste. Isso aqui não é perigoso, não. Aqui pode andar de boa. Deixa eu ver aqui. Mauro Garcia, tamo junto, mandou um superchat pra nós. Aí, ó. A gente tem que ir lá. É lá que a gente tem que ir. Entendeu? A gente tem que... Provavelmente a gente tem que estar desse lado, né? E pra estar desse lado a gente vai ter que atravessar essa ponte aqui, ó. Deixa eu dar um zoomzinho pra vocês. Quer saber? Vou pegar esse carro aqui. Tipo GTA.
aí acaba nossos problemas, né? Não, vamos andando na raça, rapaziada. Vamos na... Dá merda, hein? Tô sentindo que isso aqui vai dar merda. Como que o Beto que anda sem calçada? Não vai dar, rapaziada. Deixa eu ver. Eita desgraça, alto pra cacete aqui, mano. É, rapaziada, eu vou voltar. Vou voltar, não tem como, ó. Vocês estão vendo aqui? Isso aqui vai ser muito perigoso. Deixa eu dar um zoom aqui no celular. Não tem como, rapaziada. Não tem calçada, isso aqui é uma rodovia. Se vê um carro, não tem pra onde ir. Entendeu? Ó, vai passar o carro aqui agora, ó. Olha a velocidade que o carro passa. Tá ligado? Vamos voltar. Vamos voltar porque, infelizmente, não é aqui. Ah, tem um pessoal passando aqui. Eu vou observar o que eles vão fazer. Se eles pegar um carro, eu continuo de boa. Agora, se eles forem reto... Ah, parece que eles estão indo, ó. Não é possível. Não tem onde andar, caralho. Como que vai andar? Rodovia, o bagulho. Vamos voltar aqui, rapaziada. É isso que eu falo. Só tem um lugar no mundo que é pra pedestre. E é Nova York. Chicago pode até ser mais ou menos assim. Mas não é pra pedestre essa cidade. Olha isso aqui, cara. Deixa eu ver se o pessoal tá indo. Deixa eu ver, ó. Eles estão lá. Estão caminhando, né? Eu quero ver o que eles vão fazer. Como que eles vão passar daquela área ali? Porque não tem calçada, né, cara? Vocês estão vendo eles? Olha lá. Eles cruzaram. Ah, foda-se. Vamos lá, então. Vai. Se o casal tá indo, por que o Beto aqui não pode ir? Vamos lá. Tem uma escada aí pra frente, pra ir pra rua de baixo. Beleza. Eu vou andando, que agora eu tô vendo eles ali. Mas que bagulho perigoso, né, cara? Não tem uma calçada. Tem uma escada em frente. Vamos ver. Tô vendo eles ali, ó. Eles estão andando bem no cantinho. Tá, eles não são trouxa, né? Trouxa sou eu. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá, que essa missão... Não, que a gente conseguir chegar num outro lado, vai ter que aparecer aqui, ó. Missão concluída. Igual no GTA, porque isso aqui tá sendo uma missão, cara. Vamos ver aqui. Aqui a gente tem que olhar, né? Não vem carro, mano. Tá vindo uns carros lá atrás, ó. Mas é... muito longe. Vamos ficar aqui no cantinho que não dá nada. Pronto. Aí, ó. Tá nível jornada do Bilbo no Hobbit. Meu Deus, cara. Ah, achei a escada, caralho. Porra, aí sim, hein. Nossa, mano, como é gostoso se achar, velho. Porra, eu ia embora, hein, mano. Se não fosse vocês aí insistindo, eu ia sair fora. Mas sim, tem uma escadinha aqui, cara. Eu fico imaginando, cara, por que que eles colocaram essa escada nesse lugar, cara? Se ninguém vai ter acesso, entendeu? Mas confia. Vocês falaram certo. Como que é? O certo pelas linhas erradas, né? Alguma coisa assim. Ah, moleque, conseguimos, meu. Tu vai dormir onde? Cara, eu tô ficando numa casa, né? Obviamente, onde que eu vou dormir? Dormir na rua que eu não vou, né? Vocês têm que assistir o vlogão que saiu ontem, pô. Vocês só assistem lá. Ontem eu mostrei a casa que eu tô ficando aqui em Chicago, né? O dono do estúdio que deu. Ele tem uma casa só pra galera que tá à toa lá. Ele, tipo, o cara é dono de um estúdio, certo? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Riverwalk, conseguimos, rapaziada. Vamos descer essa escadinha aqui. O dono do estúdio lá, o maluco que tem dinheiro pra caralho. E aí, ele tem um sobrado. E nesse sobrado, ele mora, né, na casa dele, que é o andar de baixo do sobrado. E na parte de cima do sobrado, é tipo um apartamento de 3 quartos. E aí ele deixa pros tatuadores do estúdio ficarem lá de graça. Porque ele tem tatuadores que é tipo uma...
Que é tipo variado, tipo, vem um cara, vem um mês, aí depois é outro cara e tal, ele sempre vai variando. Então ele hospeda os tatuadores que tatuam lá no estúdio dele, dentro dessa casa. Aí quando eu tava vindo, né, ele me ofereceu, já que eu estaria fazendo um serviço lá pro estúdio. Nossa, rapaziada, conseguimos, hein? Poxa vida, cara. Eu não vou descer mais não, vou por esse lado aqui que é mais game. Senão eu vou ficar preso no mesmo lugar, né? É tipo no GTA, quando você abre o mapa da nova cidade. Essa é a parte de Chicago que eu não tinha aberto. Nossa, mas que perrengue também, hein, rapaziada? Tá bonitinho. Bonitinho, é cidade de carro, né? O cara comentou aqui agora, tá mais bonito, mais organizado do que Nova York. Sim, né? Nova York é muito pequeno. Por ser tão pequena e apertada, dá essa impressão que é um lugar desorganizado, né? Como aqui tem muito espaço, é de boa. Eu vou virar à direita na próxima aqui, eu acho. Eu posso virar à direita na próxima, eu posso descer aqui no pier. O que, que vocês querem? Ó, eu posso descer aqui e aí eu vou andando pela beiradinha do rio, tá ligado? Ou eu vou pela rua normal. Tem uma caminhadinha aqui, ó. Vocês querem pier ou caminhada normal na rua? Comentem aí. Bruno OL mandou 10 reais para sua mão está suja. Você tocou num negócio sem álcool e outras pessoas já haviam tocado. Obrigado, cara, pelo superchat aí. Tamo junto. Minha mão está suja. Vamos de pier então, rapaziada. Vamos virar aqui. Ah, missão concluída aí, ó. Valeu, Eric. Tamo junto. Mandou um superchatzão de recompensa pra nós aí. Cara, parece que aqui é diferente de Nova York, né? Aqui o sinal não acaba quando a gente tá na beira da água. Vocês sabem como é lá, né? Sinal. Tá ligado? Que lindo, cara. Olha isso, mano. Bora. Vamos andando. Só foi falar que caiu, né? A Cláudia. Como é que você tá? Tudo certo? Nossa, velho. Começou a travar. Ah, agora voltou. Voltou, rapaziada. Cláudia Silvana, obrigado aí, ó. Mandou. Que cidade linda. Essa cidade realmente é muito linda, né? Voltou, rapaziada? Comentem aí se ainda tá travando. Fala que melhorou. Que aí sim. Que aí eu vou ficar feliz. Quando vocês falarem melhorou, aí eu vou começar a andar. Melhorou. Aí sim, hein? Então bora. Salve para Maringá, Marco Silveira. Salve pro Jardel Campos também. Jardel Campos comentou aqui. Agora sumiu, cara. Já foi. É que toda vez que eu falo alguma coisa para vocês e vocês respondem, tem um delay, tá ligado? Tem um delay, acho que de 3 segundos, assim, em relação ao tempo real, né? Então por isso que demora um pouquinho. Vocês me falam, aí eu, né, tenho que esperar uns 3 segundinhos. Mas é... Bruno Garcia mandou aqui, ó. Vamos parar aqui pra ler. Essa live tá batendo recorde de audiência e nem em Nova York. Pera aí, volta aqui, senão some. Imagina quando o cara começar a rodar nos Estados Unidos. Tamo junto, mano, realmente, né? Olha aí, cara, 3 mil pessoas é média agora, nossa. Coisa bonita, né? Vai, continua andando aqui, né? Nossas lives antes batia 300, 400 pessoas, né? Agora a gente não tá nem em Nova York mais e tá aqui batendo 3 mil. Fico muito feliz, cara. Vocês gostam da live do Beto aqui mesmo, né? Se depender de mim, eu vou pros Estados Unidos inteiro mostrar pra vocês aí, né? Principalmente agora que vai pegar o carro, né? Vai ter mais facilidade. É 5G, não. Essa live tá sendo gravada 4G, né?
Eu tô usando o iPhone 11 com 4G da T-Mobile, né? Mas, rapaziada, eu vou comprar um celular novo. O celular novo vai ser 5G. Justamente pra gente fazer as lives. Ó a sirene, igual a Manhattan. Boa observação aí, a Bianca falou. Porque aí eu faço a live com... Eu vou comprar, eu acho que o Samsung A32. Só pra fazer live. Vai ser justamente só pra fazer live. E aí o meu iPhone, ele vai ser meu celular de verdade. Que aí enquanto a gente faz a live, eu consigo ver fatos da cidade pra falar pra vocês. Eu consigo ver onde que eu tô pra não me perder igual aconteceu agora, entendeu? Segue reto aqui, rapaziada. Tá certo? É isso mesmo? Aí, ó. Salve pro Kakashi TV. Acabou de chegar aí na nossa live. Ó, aqui fecha 11 horas, então tem que ficar esperto, né? Mas tá cedo, né, rapaziada? Tá cedão. Compra um Galaxy S21. Não vou comprar, sabe por quê? Porque não precisa, tá ligado? Não vai ter necessidade. Porque eu já tenho um celular bom, que é o meu iPhone. Eu só preciso de um telefone que faça um 5G legal e tire foto e faça vídeo. O celular tendo isso, é pra isso que eu preciso. Só pra fazer live, entendeu? Que horas são? Vamos ver que horas são, rapaziada. Agora acho que já é 8, né? 8h15. 8h15 da noite. Você já fez live em Miami? Nunca andei em Miami. Nunca fui pra Miami. Eu fiz um layover na Flórida uma vez só, mas foi isso, né? Quero conhecer. Cara, tem tantos lugares aí. Comentem aqui, rapaziada. Deixa eu virar aqui pra mim, pra gente bater esse papo. Quais cidades vocês querem ver aqui nos Estados Unidos na live do Betrick? Não só na live, né? Mas nos vídeos também. Volta aqui pra outra lente que tá melhor, né? Felipe Matias. Primeira vez na live, queria ver as comidas de rua. Tamo junto, mano. Seja bem-vindo aí, primeira vez na live. Cara, hoje, se a gente achar alguma coisa, a gente come, né? Mas como eu não conheço nada aqui, eu acho que é mais seguro lá em Nova York, a gente sabe as coisas certas pra comer. Aqui eu não sei, né, cara? Ó, negócio bacana aqui. Banheiro. Ah, mas como, por que é bacana? É só um banheiro. Porque, rapaziada, puta que pariu, o que é isso aqui? Cheguei aqui no final, cara. Oxi. Será que isso aqui é a casa dos outros, caralho? Olha, outro lugar sem saída, rapaziada. Nossa, vou ter que voltar, né? Tem que voltar. Puta que pariu, hein? É bom que é tempo de live, né, rapaziada? Tempo de live aí pra vocês curtirem, né? Puta que merda, né, cara? Manda um alô pro meu pai, a Elson Ferraz. Ele gosta dos seus vídeos. Tamo junto aí, ó. Matt Marcha 083 e o pai dele aí, Elson Ferraz. Tamo junto, um salve pra vocês dois aí. Vamos voltar, rapaziada. Vamos ver se a gente acha nosso caminho, porque hoje a gente tá perdido, né? Tá lascado aqui em Chicago. Olha o prédio aí que deu uma dor de cabeça pra nós. Esse era o tal do prédio, né? Que era só passar por baixo dele ali. São Francisco. Deixa eu ver. Vocês querem ver uma live em Aracaju? Eu nunca vi para Aracaju, pô. Seria interessante. São Francisco, Los Angeles, Compton. Nossa, vocês querem ver uns bagulho doido, né? Atlanta, legal. Filadélfia dá pra gente fazer imediato. Assim que eu voltar pra Nova York, eu já posso ir pra Filadélfia fazer pra vocês. Porque Filadélfia é de boa, é 20 reais, 20 dólares o ticket pra ir. Uma horinha e meia de ônibus, né? Pode ir até de carro. Tem Boston também que a gente pode ir. Boston já fui algumas vezes sem andar lá. Tem Connecticut, né? Connecticut é um estado meio vazio assim, né? Texas, Alaska. Caralho, Alaska tem que ser mais pra lá, mais pros últimos, né? Que Alaska vai ser foda. Mas eu pretendo fazer, né? Todas as cidades principais primeiro. As metrópoles, né? Houston, Dallas, Los Angeles, San Diego, San Francisco, né? E aí quando a gente tiver esse... sair pra lugares tipo
Alasca, né? Que mais? Havaí, Ilhas do Caribe. Tudo isso aí dá pra gente ir, né? Cuba. Nossa, já pensou nós ir pra Cuba, moleque? Aí sim, de tanto me mandarem pra Cuba, fui pra Cuba. Oxi. Aí, Patrick, vai pra Cuba, não sei o que, não sei o que lá, suas ideias socialistas. Ai, caralho. Detroit também é bacana. Enfim. Vamos seguir aqui, que agora acho que aqui vai estar certo. Alguém pode me dar... Tem que ir reto e virar aqui ou só vai reto? Dá uma ajuda pra nós aí. Porque eu não quero ter que andar de novo pra ter a surpresa de que o lugar é fechado. A gente fez umas 10 mil vezes nessa live hoje já. Mas é isso, rapaziada. Não conhece o lugar? Vai andando, vai explorando, né? Osasco. Osasco é da hora, né? Vocês acreditam, cara, que eu nunca andei em Osasco? Nunca fui lá pra Zona Oeste. Eu sou da Zona Leste de São Paulo, né? Tóquio, moleque, aí sim. Tóquio tem interesse. Rumo a Tóquio. Vamos pra Tóquio? Vou pra Dubai, eu quero ir também. Paris. Eu acho que são lugares que vai ter muita coisa pra gente ver, né, cara? Eu quero ir pra Índia também. Mais por um desafio pessoal do que um negócio da hora. Assim, ah, quero ir pra Índia. É porque eu acho que a Índia é muito hardcore, tá ligado? Ó, rapaziada, estamos chegando, hein? Segura essa roda gigante aí que o Beto que tá chegando. Caralho, mano, olha que bagulho chique, velho. Olha isso aqui, mano. Coreia do Norte, vocês estão de brincadeira. Nós vai, pô. Acho que Coreia do Norte tem que ser o último país que eu vou visitar na minha vida, porque, porra... Olha que da hora, cara, você comer num restaurante. Já pensou você ter um barco, cara? Muito chique isso aqui. Ó, o Wagner mandou o salve aqui, ó. Siga na direção leste. Segura aqui, que não some não, cara. Siga na direção leste, na east. O quê? Ai, meu Deus, tá sumindo a mensagem do mano. East Grand Street vira. Tá, não consegui ler a mensagem direito, muita gente tá mandando e tá subindo, né? Entre na direita na Illinois, tem a direita na Illinois Street, tá? Aí, boa, boa, boa. Direita na Illinois Street, obrigado. Aí, rapaziada, aqui já tem um brunch. Brunchzinho de pizza, vinho, cerveja, café. Bom, pra depois a gente... Alexandre Aquino, esse... Travou uma vez só. Foi bom, tá indo bem. Sinal de Chicago tá ok, hein? Vou confiar em Chicago aqui, caralho. Cheguei, mano. Nossa, velho. Acabou o sofrimento, rapaziada. Illinois. Illinois Street. Vou mostrar pra vocês, ó. Illinois Street. E aqui. Olha o que tem aqui. Navy Pier. Ah, moleque. Chegamos. Isso aqui é o quê? É uma Target? É a Target, é um dos mercados mais conhecidos daqui dos Estados Unidos, né? Aí sim. Deixa eu voltar aqui pra frente. Enfim, né, rapaziada? Enquanto a gente chega lá... Bacana, aí tem muitas cidades pra gente visitar. Olha aqui, ó. Pizza clássica de Chicago. Robert's Pizza. Legal, né? Ah, moleque. Eu vou... Se a gente conseguir fazer uma outra live, né, no outro dia, amanhã, não sei. Porque amanhã certeza que não vai ter, porque o cara já falou que vai ter uma tatuagem amanhã às 5 da tarde, né? E aí vai ser, mano, vai ser das 5 da tarde até, mano, 11 da noite. 11 da noite aqui já é 1 da manhã no Brasil, né? Então amanhã provavelmente não tem live, mas só seguir o Beto lá no Instagram, que eu vou tentar entrar ao vivo no Instagram lá, tipo, lá do estúdio mesmo, mostrar pra vocês o trampo que eu tô fazendo e tal. Só seguir lá que eu vou fazer a live mesmo lá no Instagram. Porque aí no Instagram não tem compromisso, né? No Instagram a parada é mais tranquila. Deixa eu ler aqui. Esses prédios no centro são a maioria comercial mesmo ou tem muitos residenciais?
Olha, aqui eu não sei. Eu acho que isso aqui é residencial. Dá pra ver, porque você olha dentro do apartamento e, né, parece casa, não parece business, né? Agora, esse aqui, cara, deixa eu dar um zoom pra vocês verem. Ó, tá confuso. Eu acho que esse aqui é residencial também. Esse aqui, eu tenho certeza que é. Esse tá aqui, né? Agora esse aqui. Eu acho que é misturado, né? Acho que lá na, perto do loop, onde a gente tava perdidaço no início, quando a gente tinha descido do metrô, lá é mais business mesmo, lá é mais comercial. Aqui, rapaziada, aqui eu tenho certeza que esse aqui é residencial. Certeza absoluta. Porque você vê, cara, o sofá da galera, você vê a abajur, assim, que é decoração de casa, não é decoração de... de prédio, né? De prédio comercial, de business. Mas enfim, né? Eu acho que aqui tem mais residencial. Lá perto do metrô tem mais comercial, né? Aí galera, quero ver você andando de bike nas ladeiras de São Francisco. Aí sim, hein? Cara, São Francisco vai ser legal. Eu já fui pra São Francisco. Eu morava lá do lado. Eu morava numa cidade chamada San José, que fica no Vale do Silício, né? Que ali é perto de Palo Alto, todas aquelas cidadezinhas ali tecnológicas, né? E aí, depois da Baía de São Francisco, lá no final era São Francisco, né? A cidade grande mesmo. Parece que estamos num Avatar na Siri. Tamo junto, Walter. É nóis, brigadão. Cara, vamos chegar no Navy Pier. Pela primeira vez eu vou no Navy Pier, vocês acreditam? Fernanda Pereira, pela primeira vez consigo pegar a live. Muita primeira vez hoje, né? Bastante primeira vez hoje. Seja bem-vindo aí. São Francisco vai ser um prazer, cara. Porque eu fui lá às vezes que eu... Nossa, pra que acelerar tanto, cara? Fui lá às vezes que eu tava morando lá em São José. E toda vez que eu vou lá, cara... Opa, tá falando aqui porque eu tenho que virar aqui? Detour? Não sei, não vou ficar vacilando aqui não. Não me parece que é. Vou andar reto aqui, eu acho que o bagulho é reto. São Francisco parece que muito com São Paulo. Justamente por causa dos morros, né, rapaziada? Olha o Kamal aí. Salve, Kamal. Deixa eu ver aqui. Wagner Piccolo, tamo junto, mano. Piccolo? Um dia em acento, né? Ah, entendi, ó. Parece que você sobe aqui e tem um caminhozinho que pode te levar, né? Vamos fazer isso, rapaziada? Eu gosto de aventura, eu gosto de me lascar, vamos lá. Vamos imitar a mulher ali. Se eu me meter numa furada, dessa vez é culpa minha, entendeu? Vamos lá, tá falando aqui, ó. Trail, não sei o que, eu gosto de trail, de trilhas, né? Nossa, mas aqui nem precisa subir, eu acho. A gente já tá aqui na parada. Olha que interessante. Navy Pier, caralho, moleque. Nossa, tá gelado aqui, hein? Os barcos, pá. Silêncio, mano. Não tem uma alma viva aqui, velho. Olha só, cara, os barcos. Nossa, cara. Será que eu posso entrar no bagulho? Dá uma de louco, né? Nossa, e olha a cidade, cara. Que foda que tá isso aqui, mano. A gente tava lá naquele prédio. A gente tava perdidaço lá, né? Você está longe da minha casa. A casa que eu tô hospedado aqui, rapaziada, eu nem sei como que eu volto, tá? Eu acho, hein? Mas também não, acho que vai ser uns 40. Interessante demais, cara. Olha só, mano. Que lindo isso aqui, velho. A tiazona que tava correndo lá com nós, ela já tá lá embaixo já. A tiazona tá na velocidade. Lucas Hausner, salve de LA, Better, que tamo junto. Salve de Chicago, mano. Salvão de Chicago aí pra você. Vamos continuar aqui, ó. Cara, tá frio, hein? Porque, nossa, fica geladaço. Cara, tem uma cidade ali. Será que é Detroit aquilo ali? Não pode ser Detroit, né?
Eu tô vendo uma cidade, ó. Vou dar um zoom pra vocês verem. Ó. Vocês estão vendo? Esse bando de prédio aqui tá muito longe na minha vista, assim. Não pode ser Chicago, porque Chicago é isso aqui, né? O que será que é ali? Enfim. Vai na roda gigante? Não, pô. A roda gigante deve estar fechada, né, rapaziada? Vamos lá, vamos chegar ali no de verdade, né? Pela primeira vez. Ah, bacana. Bom, nunca posso falar palhaçada aqui, posso zoar aqui. Posso até vacilar aqui, que não tem. Não parece que não tem nóia aqui, não tem tipo o pessoal querendo te roubar. Igual lá em Nova York, que você vai nos pontos turísticos, tem um monte de negro querendo te vender, não sei o que, não sei o que lá. Nova York é foda. Aí é mais frio que Nova York? Sim, cara, porque teoricamente é pra ser igual, né? É pra ser frio igual, porque são cidades que estão na mesma linha, assim, de altura, né? Digamos assim. O problema é que Chicago venta demais. Obviamente a cidade tem um apelido, que é Windy City, né? A cidade da ventania. É... Por quê? Por causa do lago, né, rapaziada? Esse lago aqui, ele faz com que... Mano, é tipo a temperatura... Esse lugar aqui é um lugar único nos Estados Unidos. Midwest, né? Aqui, ó, chegamos no Navy Pier. Midwest é tipo Cleveland, Ohio, Detroit, Chicago. Essa área que fica perto dos lagos, tá ligado? Frio igual Nova York, né? Que é o Northeast. Northeast dos Estados Unidos. Ah, quais os estados que fazem parte do Northeast? Aí é... Pensilvânia, Nova York, Nova Jersey, Boston, não, Massachusetts, Connecticut. Isso aí tudo é o Northeast. Aí aqui é Indiana, Ohio, que o parta. Tá ligado? Enfim, né? A roda gigante tá rodando, rapaziada. Mas não tem ninguém, não tô vendo pessoas ali, né? Cara, que cheiro estranho é esse? Tô sentindo um cheiro que eu nunca senti antes na minha vida, vocês acreditam? Um cheiro de... Nossa, que estranho. O negócio legal de você visitar lugares novos é que... Você... Cara, parou a bike pra mim, cara. Que educação, né? Rapazinho ali tá de parabéns. Cheiro assim... Toda vez que você tá num lugar novo, eu lembro quando eu fui pra Nova York... Nova York, que eu também não vou saber dizer pra vocês, né, porque eu nem sinto mais esse cheiro já se foi pro meu senso, assim, é só uma coisa assim, tem um amigo meu que ele fala que no Japão nunca sentiu na vida, né, e aqui eu acabei de sentir, acho que era cheiro de madeira, parece que estão reformando ali, aí tinha um monte de madeira jogada, deve ser isso, mas, enfim, rapaziada, ó, tá de noite, não vai dar pra gente ver muito bem, mas... Olha só, isso aqui é tudo um... São tudo restaurante, né? Lugarzinhos pra comer. Isso aqui é um museu, ó. Parquinho aqui. E... When visiting Navy Pier, you must wear a face mask or covering at all times. Thank you. Vixe. Bota a máscara, Patrick. Vocês entenderam o que o cara falou? Quando vocês estiverem visitando o Navy Pier... Eu não vou botar a máscara porque não tem ninguém aqui, tá ligado? Não tem uma alma viva nesse lugar. É... Fechou? Deixa eu andar aqui. Olha só, cara. Olha a cidade, como tá linda. Vou encostar aqui no cantinho. Vamos embarcar nessa porra aqui, ó. Ai, vamos subir nessa porra, vai. Vamos ver qual que é a fita. É, embarcar, né, moleque? Eu achei, não tô aqui pra perder tempo. Vamos subir no barcão aqui. Eita porra. O bagulho mexeu sozinho, viado. Vai, não vamos fazer merda, não. Vai cair na água aí, vai. Pagar mico, né? Ó. Da hora, né? Vamos descer. Tô aventureiro sim, cara. Tô inspirado, rapaziada. Ó, aqui tem uma vista boa do bichão ali, ó.
tô inspirado, sabe por quê? Porque eu não conheço o lugar. Quando eu conheço o lugar, eu não me sinto animado. Eu já sei tudo, né? Agora, quando o lugar é novo pra mim, aí eu quero me botar nos buracos mesmo, pra gente descobrir junto aí. Vamos continuar aqui antes que essa música me dê um copyright. Mano, vaziozaço, não tem ninguém, cara, ninguém. Ao mesmo tempo, eu tô feliz porque o rolê é todo meu. Posso fazer o que eu quiser aqui. Mas também tô triste que não tem, né, não tem as pessoas. A graça da vida acho que são as pessoas, né, rapaziada? Tá bacana a live? Vocês estão curtindo? Ou tá muito paradão? Porque pra mim tá ótimo aqui. Eu tô me aventurando bacana. Ó, a roda gigante parou, hein, rapaziada? Vamos subir aqui. Puta, pior que esse alto-falante, cara. Para com essa música, cara. Que isso? Tem ninguém pra escutar a música. Só tem eu aqui. Tá subindo rapidinho. O metro tá ágil. Chegamos aqui em cima. Olha só, cara. Que lindo. Nossa. Nossa senhora, cara. Que vista, hein? E não dá pra ver porque tá escuro, mas o lago ele tá meio azulzinho já. É, azulzinho não, verde. Geraldo, você foi de ônibus? Eu vim de ônibus e volto de avião, né? Olha. Que foda, né? O céu daqui, como eu falei pra vocês antes na live, o céu daqui é diferente, cara, de Nova York. O bagulho é louco, né? Bom, vamos lá. Vamos entrar aqui. Parece que tá funcionando, sim. Deixa eu ver. Ah, tem os preços aqui, ó. Aí, ó. 28 dólares pra subir nesse bichão aí. Rapaziada, vocês sabem, eu tenho medo de altura. Eu não vou subir sozinho, eu não subo nem fudendo. Se eu tivesse com a minha namorada aqui, a gente subia. Mas não, olha a altura desse bagulho, você tá maluco, cara. Nossa senhora, velho. Nossa, para com isso. Vocês vão me desculpar, eu não vou nesse bagulho não, hein? Tenho o maior medo, você é louco. Mas vamos chegar perto aqui pra gente ver. Eu sou aventureiro, mas nem tanto, né? Caraca. Não vou subir, rapaziada. Não adianta comentar. Não adianta que eu não vou subir nessa parada sozinho, nem fudendo. Mano, vocês não têm noção. Pra vocês, não, acho que vocês não conseguem entender. Olha isso aqui, cara. O bagulho é alto pra caceta. Aí eu vou ali, ó, no carrossel. No carrossel eu vou. Esse bicho aqui eu não vou nem fudendo. Ah, tem uns banheiros aqui, né? O Beto que quer voltar de banheiro já tem aqui. Interessante, hein? Olha aqui, ó, tem um outro aí. Mas esse aqui não tá sem funcionar. Parque. Foda. Não vou, rapaziada. Eu não curto esse tipo de bagulho. Vocês devem achar da hora. Eu não curto, tá ligado? Pra mim não é um bagulho. Tenho medo de altura, mano. Vixe, aqui já tá. Aqui já tá ruim a internet, né? A internet deu uma. Aqui parece que é um. Caralho, olha isso aqui, cara. Fala gigantona aí. Vamos voltar aqui. Tá voltando? Tá voltando a live? Aí, voltou, voltou. Itamar, pelo seu entusiasmo, parece que estou aí. Tamo junto, meu querido. Bom que vocês estão curtindo, né? Essa roda gigante aí, cara, vocês acham que o Beatrix é fácil, né? Que é só comentar aí que o Beatrix vai subir. Ah, rapaziada. Vocês vão ter que me seguir por alguns anos pra vocês verem eu subindo esse negócio aí. Certo? Vou subir, não. Vamos
continuar, que parece que tem mais coisa andando pra frente ali, né? Aqui, ó, vamos descer aqui já. Tá louco. O cara comentou até, se você fosse na London Eye, não ia subir, cara, não gosto. Não acho bacana. Sozinho, né? Sozinho eu não acho que é uma aventura bacana. Se eu tô com alguém, aí é legal pra compartilhar o medo junto, né? Tá ali todo mundo, é mais divertido. Sozinho não é bacana. Sozinho eu vou passar estresse. Semana que vem eu já vou ter que subir no helicóptero. Fico me enfiando nos trampos, cara. Então, tipo, pra mim, cara, a pior experiência que eu já tive na vida, assim, de altura, foi o helicóptero lá em Nova York. Meu Deus do céu, o helicóptero de porta aberta, rapaziada. Essa roda gigante aqui é fechada, né? Não é aberta. Pra quem andou de helicóptero, roda gigante, né? Não é nada. Vocês querem que eu vou nessa caceta desse negócio, né? Cara, será que eu devo ir? Agora eu tô pensando, eu já fui num helicóptero, né, meu? Helicóptero de porta aberta, isso aqui não deve ser nada, né? O bagulho é alto pra caceta, né? Deve realmente ter uma vista bacana aí. É, o foda é subir e não ter sinal, porque eu estaria indo só pra fazer a live mesmo, não estaria indo pra me divertir, né? Aí é foda, né? Já pensou? Vamos lá, vai. Vamos ver se eu consigo comprar esse ticket aí. Espero que não tenha pra comprar. Espero que já tenha acabado. Tô sendo sincero, porque eu não quero ir. Mas se tiver, eu vou. Vamos ver aqui. Onde é que compra? Ali, ó. Vamos ver. Deixa eu ver. Follow the easy steps. Escanei a parada no seu telefone. Tem que pagar no telefone, caralho. Ixi, rapaziada, não vai dar não. Deixa eu ver ali se tem alguém trabalhando ali. Porque aí não vai ter graça, né? Não, isso aqui não é não. Isso aqui tá fechado. Deixa eu ver. Puta, agora eu não sei, rapaziada. O que que eu faço? Porque pra comprar e pra subir, eu vou ter que ter o celular, né? Não vai dar certo, rapaziada. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer isso num vídeo um outro dia. Até tentei ir, vocês viram, né? Mas realmente não. Pra esse intuito que a gente quer aqui pra live não vai dar certo. Porque eu vou ter que usar o celular. Pra usar o celular a live vai sair, né? Vai cair. Então deixa quieto, rapaziada. Tem que comprar online a parada. Se eu tivesse com um iPad aqui até daria. Deixa. Vou fazer o seguinte. Vou ver se eu gravo, rapaziada. Vou ver se eu faço aí a gravação subindo. Porque aí é garantido que não vai dar problemas de copyright, né? Mas nossa... gongo, né? Assim que diz. Olha aqui, ó, o cara que falou que eu tava com a mão suja. Agora, ou eu sujo mais a minha mão. Ah, agora sim, moleque. Ou eu limpo a mão. Ao vivo ia ser épico. Ia ser épico mesmo, rapaz. É porque realmente, eu falei, eu tô pra comprar o telefone, só não vou comprar aqui em Chicago porque vai demorar, tipo, uma semana pra entregar o telefone que eu vou comprar. Então, eu vou comprar lá em Nova York quando eu voltar e aí sim a gente consegue fazer essas lives com mais... É um passo a mais, é um passo de cada vez, né? Mês passado a gente comprou o gimbal. Nossa, agora a mãozinha tá até gelada. Passei o álcoolzinho aqui. Passa até no gimbal aqui já, ó. Desinfected, moleque. Já vai pegar o metrô? Não, pô, vou continuar andando aqui, tá cedo ainda. Andar mais aqui, né? Não chegamos no fim do parque ainda, né? Do parque, do pier, né? Quero chegar no fim pra ver o que, que é ou até começar a travar. Começar a travar, aí eu já... Pumba, já volto, né? Fui salvo, né, rapaziada? Pensou? Subir essa parada aí? Tá maluco, mas outro dia eu subo, mano. Olha só.
Lago Michigan. Que lindo, né, rapaziada? Que top, né? Ó. Eu vou comprar o Samsung A32 5G, né? Só pra fazer a live. A live, não vai ter mais nenhuma função a não ser fazer live o celular. Que aí 5G, cara. Pontes não me segurarão. Tá ligado? Chicago em lockdown não é lockdown não, pô. Chicago tá aberto igual Nova York, a galera já tá solta, porque a galera não quer realmente sair, né? Também porque hoje é... Que dia que é hoje? Hoje é uma terça-feira. Terça-feira fria, choveu o dia inteiro. A galera não vai, tipo, a galera que mora aqui não faz esse rolê. Esse rolê é de turista, né? Tá vazio porque não tem turista. Tá ligado? Nossa, que escuridão isso aqui, cara. Olha isso aqui. Nossa, velho, porque realmente o lago, ele é infinito, né? Não é infinito, mas tipo, aos nossos olhos é infinito, né? Não tem como ver o fim da parada. Aqui tem umas paradinhas pra comprar ticket. Pra comprar uns lanches também. Fechado. Cara, acho que aqui a gente chegou no final, né? Basicamente, não vai ter muito mais pra ver lá na frente. Vamos retornar. E vocês me ajudam a achar o metrô aí. E é isso, né? Vamos voltar. Que barco que vocês falaram, barco iluminado? É esse navio aqui, né? Não é um navio. O que será que é isso aqui? Olha só, cara. Que foda, né? Robson, mano, suas lives são top. Manda um salve. Que é? Manda um salve pra São Mateus, Zona Leste. Tamo junto. Não entra no barco, porque é particular. É particular, né? Não vou entrar no barco, é particular. O bagulho não tá aí pra, né? Tá solto no mundo o bagulho. Cara, essa música que eu acho ela legal. A música em geral, não essa, né? Mas eu acho meio ruim pra live, né? Que a gente tá aqui fazendo a live, essa música pode dar problema depois. Mas não tem problema, né? Ó o barcão aí. Odisseia. Odisseia. Cara, um bagulho. 4 andar. Olha lá, City Cruise, né? Dá pra comprar o ticket e andar nessa parada, ó. Cara, hoje é o meu terceiro dia aqui. Terceiro, 20. Cheguei domingo, segundo. Não tava nem ciente dessa roda gigante aí. Queria me lascar, né? A gente tá maluco, velho. Mas eu vou sim, rapaziada. Não vou hoje, mas um dia eu vou nesse bagulho. Ó. Lá, alto pra cacete. Mas enfim. Agora vocês vão. Vocês estão entendendo. Em continuar assistindo. Pra encerrar, porque. Se vocês quiserem, continua também. Vou continuar de qualquer maneira até. E aí eu vou ter que começar a olhar no mapa, né? E aí provavelmente vai ter que desligar. Eu não faço ideia do metrô que eu tenho que pegar. Eu sei que eu tenho que pegar a Pink Line, né? A linha Pink, a rosa. Espera aí que tá, o sinal deu uma caída. Deixa eu mandar um salve aqui, ó. Felipe Rogério. Salve pra Juazeiro do Norte, Ceará. Sempre acompanhando suas lives com o iFood do lado. Tamo junto, mano. Fico feliz que você curte a live aí. Direto do Ceará. É nóis que voa. Vamos que vamos. Essa mulher tá agachada. Ah, tá tirando foto. Parece que tá cagando, caralho. Tirando barato dos outros, tirando foto, né? Como funciona a internet? Cara, minha internet eu pago acho que 68 por mês. 68 dólares. Eu tenho ligação ilimitada, mensagem de texto ilimitada. Os americanos ainda usam mensagem de texto, né? Eles não usam WhatsApp. E eu tenho internet ilimitada também. Porém, depois que eu gasto 50 GB de internet, a operadora não me dá mais prioridade, né? Isso no ciclo de um mês. Então, em um mês, eu tenho 50 GB livre, livre, livre. E depois desses 50 GB, a operadora não vai...
onde tem muita gente, vai me dar menos 50 GB do mês, né? Mas deixa eu voltar a conexão aqui. Pera. Aí voltou. Eu nunca expirei esse, nunca usei todos os 50 GB até esse mês de abril, maio, né? O meu ciclo de abril e maio foi o único mês que eu estourei os 50 GB. Né? Quase. Aí vê lá a demanda, né? De os 50 ainda, né? Prioridade. Já tô. Daqui a pouco volta. Siga pela Illinois Street até State, vira à esquerda, sentido loop, atravessa o rio até o lake. Cara, mas aí vai ser longe, né? Na estação tem o Pink Line. Tá, vou fazer isso então, cara. Vamos lá. Vou seguir aqui, ó. Seguir pela Illinois até State. E na State vira à esquerda, sentido loop. É isso, é isso. Vamos que vamos. Vamos voltar. Pegar a Pink Line aí. Obrigado, cara. O cara realmente conhece a cidade aqui. O cara me dá essa... me dá essa dica. Segue, pá, vira à esquerda, tá, não sei o quê. Você chega lá. Nossa, que bom, cara. Saiu, olha o cheiro, voltou o cheiro. Cara, não sei de que é esse cheiro. Será que é das árvores? Cheiro de madeira, cara. Um cheiro madeirado, assim, que eu não... não tenho ideia. Caralho, olha só, cara. Queria... né, já pensou a tecnologia evoluir a ponto da gente compartilhar cheiro online? Imagina os grupos de peido que vai ter. Aí, ó, o mano tá vendo no Google aí, tamo junto, mano. Nossa, cheiro estranho, não é cheiro de fumo, nem nada disso. Não é um cheiro ruim também. Me parece, eu acho que não é, mas me parece que é o cheiro desse banco aqui. Deixa eu sentir o cheiro desse banco aqui, pera aí. Porque, mano, olha que cheiro, cheiro louco, cara. Deixa eu ver. Caralho, mano, não sei se é o cheiro do banco. O banco não tá com cheiro de nada. Acho que deve ser o cheiro do ambiente em si, né? Cheirando igual cachorro, caralho. Ai, caralho. Dá uma cheiradinha no banco, né? Pra ver se tá ok. Enfim, essa aqui... ó, agora, esse cheiro que eu tô sentindo agora é cheiro de marijuana. É difícil saber quem é, porque aqui na minha esquerda tem um casal de idosos. Eu duvido que idoso vai estar fumando maconha, né? Pode fumar, mas eu duvido que vai ser. Tem uma rapaziada ali, ó. Eu acho que aquela rapaziada tá fumando maconha. Aí o cheiro da maconha já sobrepôs o cheiro do banco, né? Desce a Avenida Michigan que chega no Cloud Gate. Já fomos no Cloud Gate hoje. No Cloud Gate a gente não volta mais não, porque a gente foi lá no início da live, né? A rapaziada tá fumando maconha. Será que tá escondido, né? Sei lá. Enfim, aqui em Chicago, Illinois, a cannabis, né? Tão famosa aí, é legalizada, rapaziada. Legalizada aqui, foi legalizado muito antes do que Nova York, né? Aqui tem dispensários, né? Que é meio que as lojas onde você entra pra comprar os produtos, né? Enfim, já passou o cheiro. Agora só cheiro normal de rua mesmo. Bom, acho que vai ter aí, rapaziada. Mais uma hora de vídeo, talvez, porque vai ser uma caminhada longa, né? A gente não tá tão perto assim. Mano que tava olhando no Google aí, você pode me dar uma estimativa de tempo pra eu chegar lá no loop? É porque tá de noite, rapaziada. A galera, nossa, que deprimente. Que cidade ruim. Não é ruim, é que tá de noite. Mas de dia também tava vazio, né? Mas é uma cidade bacana, eu gosto. Eu não tenho problema nenhum com Chicago. Aí não é perigoso andar à noite? Não. Olha o cachorrinho veio aqui. O cachorrinho veio me farejar, a dona puxou.
Os caras não gostam, né, de interação com outros seres humanos, né? Bom, vamos retinho sentido... Sentido o quê, rapaziada? Deixa eu correr aqui. Sentido loop. Galera fala mal de Chicago, mora em Osasco. Aí é foda. Pra falar mal de Chicago, você tem que, no mínimo, acho que morar numa, né, numa Noruega, tá ligado? Cara, cada um fala o que quiser, eu não tô nem aí. Não tenho 45 minutos de caminhada, velho. O que vocês vão fazer com as minhas pernas? A gente vai, vai. 45 minutos não é muito. 45 minutos é bacana. Vamos voltar. Tá frio, cara. Tá... Cada minuto que passa dessa live vai ficando mais e mais frio. Que horas são aí no Brasil? Que eu tô vendo que a galera tá saindo. Tava 3, é que tá tarde, né? Eu acho que deve tá tardão aí já. A galera foi assistir Big Brother, né? Fela da puta, largou o Patrick. Mas os fiéis não largaram o Patrick, não. Aí, ó. 11 horas da noite já. Ah, por isso que a galera saiu, né? Tá tarde, né? Tem gente que dorme cedo já. 10, tem gente que falou 10. Enfim. 11. 10h50, 11 horas, né, rapaziada? 11 da noite aí. Não, legal, não tá muito tarde não. Acho que até antes da meia-noite a gente acaba. Também não quero segurar vocês aí, porque é dia de semana, né, rapaziada? O pessoal vai trabalhar amanhã, né? Eu prometo pra vocês que eu volto numa outra live se eu conseguir fazer, né? Nem que for de manhã ou de tarde, assim, num horário diferente, né? Eu vou ver se eu volto. Marcelo Santos, não agora, mas no futuro com... Pra fazer tour com o Patrick em Nova York, né? Chicago não tem como fazer tour porque eu não conheço a cidade ainda. Mas em breve, quem sabe? Por isso que eu tô aqui aprendendo, né? Começar de algum lugar. É... Manda e-mail, cara. O e-mail tá na descrição da live aqui. Só apertar aí embaixo. roledaquebrada@gmail.com. Mas aí manda mensagem quando a gente tiver com as fronteiras abertas, né? Quando a gente puder combinar. Porque agora não adianta, né? Mas tamo junto. Vamos que vamos. Deixa eu ver. Tem que virar à esquerda na... Eu esqueci o nome que o mano me falou. Acho que era State, né? Era um nome conhecido assim, eu já li o nome. Você tem que agendar e notificar a live. Não tem como agendar. Quer dizer, ter como agendar? Tem. Mas eu não tenho como agendar porque a minha hora não é certa, entendeu? Não tá sendo certa, né? Eu vim quando o trampo acabou. Os caras falaram, não, o trampo vai começar 10 da manhã e vai acabar 2, 3 da tarde. Eu falei, beleza, vou colocar a live para 5 da tarde aqui. Que ia ser 5, 6, 7 no Brasil, né? Mas a tatuagem foi começar só 2 da tarde, né? Que os caras foram cortar cabelo. Ah, não, quero fazer aparecer no vídeo aí de cabelo cortado. Aí os caras foram cortar cabelo, foi fazer isso, foi fazer aquilo. Começou a tatuagem 2, acabou 6h30, né? Que foi o horário que eu comecei a live. Aqui, né? É... Amanhã nem vai ter porque, né? Que eu já falei pra vocês aí. A parada... A parada vai até 11 da noite amanhã. Que recebemos um super chat aqui. Felipe Longo. E o Felipe Curto? Cadê o Felipe Curto? Imagina o quanto de piada que esse cara não deve ouvir com o nome dele. Obrigado, Felipe. Deixa eu ler aqui. Tem vaga para profissionais de TI nos Estados Unidos? Valeu, forte abraço. Obrigado pelo superchat. Cara, não sou de TI, não manjo nada dessa área, não sei te responder. Tá ligado? É... Realmente, tipo, minha área tá completamente fora de TI, então não sei te dizer. Eu ouvi falar que é uma das áreas que mais tem emprego, né? Aqui nos Estados Unidos. Mas é isso, eu ouvi falar. Eu não tenho autoridade nenhuma pra falar isso pra você, viu? Mas tamo junto, mano. Obrigado, Felipe Longo.
Felipe Longo, que nome da hora, mano. O Beto que vai ficar pistola com esse superchat. Os caras já me conhecem. Não vou ficar pistola não, porque o mano perguntou na maior humildade aí. Entendeu? Mas realmente, eu já falei no stories do Instagram outro dia que um cara me perguntou uma coisa parecida. Tipo, ah, mas ele perguntou diferente. O Felipe Longo perguntou se tem vagas. O rapaz que me perguntou no Instagram, ele perguntou quanto que ganha. Tipo assim, se tem vaga ou não, eu posso até responder, ah, não sei e tal. Enfim, agora quanto que ganha, se eu já nem sou da área, aí é pior ainda. Por isso que eu fiquei bravo com o cara lá no Instagram, né? Tipo, não fiquei bravo, eu só falei, tipo, por que que o cara me pergunta um bagulho desse, sendo que eu não tenho autoridade pra responder, né? Mesma coisa que vocês perguntarem pra um motorista de Fórmula 1, como que edita um vídeo, quanto que ganha um editor de vídeo, tá ligado? Não faz sentido, né? Mas enfim, chegamos aqui na Illinois com a Columbus. Columbus Road. Abriu aqui pra nós. Trocaria Nova York por Chicago? Definitivamente não. Temporariamente sim. Eu tava pensando comigo, né? Eu trocaria Chicago por Nova York enquanto eu não estiver fazendo tour em Nova York. Porque, cara, eu tô em Nova York durante a pandemia desde que começou, né? Desde o início. Então, tipo, eu já fiz muita coisa, né? Não tô perdendo nada que só vai ter lá em Nova York. Claro, tem uns trampos e tal, mas eu faria uma mudança pra Chicago pra 2 meses no máximo, como falou o Brown aí, ó. É isso mesmo, 2 meses, tá ligado? Só pra conhecer melhor a cidade e tal, sentir o feeling, trazer meus gatos, trazer minha mina, trazer todo mundo, né? Não vou vir sozinho dessa vez. Aí eu fico, cara. Eu fico uns 2 meses aqui, mas depois eu volto. Porque casa é casa, né, cara? Casa não tem jeito. Eu posso gostar de Chicago, mas eu não vou morar aqui pra valer, assim. Não vai ser minha cidade, né? O que que tá rolando aqui? Oxe, se não sabe, é só dizer que não sabe quanto ganha. Não, exatamente isso, né? Mas eu quis explicar porque eu recebo muita pergunta assim, rapaziada. Muita pergunta, e eu acho estranho porque eu nunca falei nada de TI, eu não sou da área, não, tá ligado? Por que a galera decidiu me perguntar sobre isso, né? Mas cada um pergunta o que quiser, não tem problema perguntar, né? Mas eu tive que falar, né? Tipo, não tenho autoridade nenhuma pra responder. Já pra alertar outras pessoas também, né? Deixa eu ver o que o mano falou aqui, o Walter. TI é aquecida nos Estados Unidos, Canadá principalmente. Então, foi o que eu falei no achismo, né? Eu falei, eu acho que o bagulho é louco aqui. Eita porra, tá cheio de morador de rua ali. Eita, Beatrix, onde é que eu vou me enfrentar? Ai, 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 viu? Eita, rapaziada, não vou passar aqui não, hein? Vou ter que cortar aqui. Não tem como, rapaziada. Nossa, velho. Eu vou virar rapidamente, só pra vocês verem. Vocês estão vendo? Lá no final tem tipo, mano, nossa, velho, muita gente. Tem uns 4. E tem outros debaixo do colchão. Debaixo do edredom ali, sei lá. Vou virar aqui, né, caralho? Oxi. Cê é louco. O bagulho é pesado. Ali eu não passo nem fudendo, né? A gente zoa, tá? SRL, aqui é brazuca, caralho. Mas quando você vê um bagulho desses, você é louco. Não tem uma alma viva naquele corredorzinho. Se eu passo ali, os caras me... esquerda aqui, a gente continua sem problema, sem novidades, né? Claro, tem que ficar cabreiro, né, rapaziada? Bagulho doido, né? Vamos virar aqui. Puta, será que aqui vai ser a mesma coisa? Pelo menos aqui essa rua tá mais iluminada, ó. Tem um barzinho aqui. Entendeu? Felipe Longo. Ó o Felipe Longo, mandou de novo. Foi mal pela pergunta. O pessoal fica incomodado de perguntar. Primeira vez que acompanho sua live, tamo junto. Não, pô, não fica incomodado não, pô. Fica tranquilo. Caralho, acabei de passar por, tipo, mano, umas 3 pessoas dormindo aqui na minha esquerda. Lá na direita tem outro cara.
Não fica incomodado não, mano. Pode ficar tranquilo. Seja bem-vindo à primeira live, Felipe. É nós que voa. Eu respondo porque é pra alertar a galera, pra galera saber que eu não manjo mesmo de TI, né? Mas o outro mano mandou aí, ó, falando que é aquecida a área, né? E é realmente TI, pelo pouco que eu ouço, né, das outras pessoas falando. Cara, que lugar estranho, olha isso aqui, voltei pra esse lugar de novo. O bagulho tudo... Nunca vi isso em Nova York, ó. Bagulho doido, né? Casa, tô indo. Já tô aqui agarrado na minha bolsa. Vamos ver. Será que vira à esquerda aqui? Não, essa não é. A rapaziada que tá me guiando. Quantas quadras falta pra essa tal dessa state aí, cara? Tá longe o bagulho. Alguém pode ver no mapa aí? Pra ajudar o Patrick? Eu vou andar mais um quarteirão pra gente ver. Se tá, se tipo, se eu começo a reconhecer. Porque esses nomes dessas ruas aqui pra mim tão tipo o nome grego, tá ligado? Ó, aqui o mano mandou. Já que você pegou a grande, você pode pegar a Red Line. Red Line sentido sul e descer na estação Lake. E aí é só andar um pouco e pegar a Pink. Cara, não entendi nada. Tá. Então, cara, então me leva lá no... Na Red. Onde que vai ser a Red, então? Red Line sentido sul. Onde que vai ser? Se essa Red Line me levar no... Me levar pro loop, tranquilo, a gente sabe, né? Eu tive que virar nessa aqui por causa dos manos lá. Grand versus State. Falta quantos pra eu chegar nessas State? Porque eu tô na Grand com a Wabashi. Grand com Wabashi. Só os guias turísticos no chat. Guia de turismo, rapaziada. Guia turístico é o livro. Guia turístico é um manual pra te guiar. Pessoas são guia de turismo. Aprendi isso recentemente, inclusive. O Wabashi. Vamos passar aqui. Wasabi. Um bloco, estão falando aqui. Deixa eu ver. Bate medo não? Não tenho medo não, pô. Mano, eu sei falar inglês. Tenho dinheiro. Tenho cartão. Tenho internet. Vai temer o quê? Tá ligado? Aqui chegou, caralho. Red State. Não, não vou pegar o metrô aqui não, que o metrô aqui eu já vi que é subterrâneo. Eu vou meter a esquerda aqui e vou lá pro centrão. Vou caminhando mesmo e eu pego a Pink lá. Eu só queria achar uma rua que eu conheço. Que no caso é essa, ó. O metrô tá fechado, ó. Subway exit closed. Ah não, é que aqui é o contrário, né? Vamos lá. Vai ter viagem pra Flórida? Claro, vai ter. Depois que eu descobri que eu tenho 20 mil milhas no meu cartão, vai ter viagem pra Flórida, sim. O que acontece? Eu fiz um cartão de crédito muito tempo atrás, nos meus primeiros anos aqui em Nova York. Rapaziada, só pra gente estar tá na mesma página aqui. É virar aqui mesmo, né? Esquerdinha aqui, né? Só meter marcha. É isso mesmo? Eu acho que é, né? Enfim, eu fiz um... Vou voltar de Uber, não. Vou voltar andando até chegar no metrô. No meu metrô. E aí no meu metrô eu entro. E aí eu levo vocês no metrô também. Vamos até a casa lá onde eu tô ficando. Entendeu? Até, aparentemente não vai cair a conexão, né? Vamos junto, vamos todo mundo junto. Vou levar vocês lá na casa. A gente vai entrar na casa, não tem problema. Não é minha casa mesmo, né? O pessoal vê o endereço aí, não vai ser problema meu. Tô zoando, o maluco lá é firmeza pra caramba. Ele falou que pode filmar lá, que não tem problema nenhum.
Então a gente vai até a casa. Vou levar vocês até no meu quarto lá. E aí a gente desliga. Certo, então. Voltando à parada do cartão. Vou deixar uma corridinha aqui. Fiz um cartão de crédito quando eu cheguei aqui. E aí eu não sabia esse cartão. Cada vez que eu gastava dinheiro nele, ele me dava pontos. Pontos de milha, né? Pra comprar passagens aéreas. E aí, como já tem 3, 4 anos esse cartão aí, que eu nunca toquei nele, só gastava, nunca usei as milhas, aí deu que tenha 20 mil lá. E aí eu falei, cara, 20 mil dá pra comprar o quê de voo? Aí eu vi que um voo pra daqui de Chicago, de volta pra Nova York, vai ser 9 mil milhas, né? Então, tipo, bacana, né? Vou ter mais milhas aí, por exemplo, acho que vai dar pra ir pra Flórida, né? Boa noite, galera. Qual o horário? Muita gente. Aparentemente agora vocês estão falando que tem gente, né? Não tá tarde não, acho que já deve ser antes das 9, inclusive. Deixa eu ver. Opa, caralho, cadê? 9:10. Achei que era antes das 9, mas não. Quase 10 horas da noite. Olha ali do outro lado, vamos ver os business aqui de Downtown Chicago. Fechado. Ali parece que é um bar irlandês, né? Olha lá. Abre 7 da manhã? Caralho, que porra é essa? Como que um bar abre 7 da manhã? Que isso, né, cara? Pizzaria, pá, não sei o quê. Tô com o estômago meio embrulhado, não quero comer nada, não. Ali, cara, já chegamos. Olha lá o baguizão de Chicago. Nossa, se eu soubesse que seria tão fácil vir pra cá, era só seguir o teatro, eu não teria feito todo esse bambolê que a gente fez. De vira pra lá, de vira pra cá. Oxe, que isso, o maluco deu uma buzinada ali. Tava aberto pras minas. Loucão, né? Enfim. A galera vai deixar a live salva? A live vai ficar salva, assim. Agora as lives ficam todas salvas. Porque live é o carro-chefe do canal, aparentemente, né? E moraria na Austrália. Cara, se eu já não tivesse acostumado com a minha vida aqui, por que não? Seria uma opção, né? Não vejo, não sei muita coisa sobre a Austrália, né? Parece que é um lugar bacana. Mas a vai ficar salva assim. Nossa, velho. Andando, hein? Gostoso, cara. Andar numa cidade nova, ver coisas diferentes. Olha o estacionamento tipo do GTA, lá de Los Angeles. Deixa eu mudar a câmera, a lente. Olha lá. Caracas! É estacionamento na parte de baixo e depois parece que lá em cima vira apartamento. Lá em cima é apartamento, aqui embaixo é estacionamento. Caralho, que da hora, mano! Diferente, né? Nunca vi um prédio assim na vida. Infelizmente aqui também ainda tá com toque de recolher às 10, né, cara? Nova York já tá fechando meia-noite já. E dia 1º de julho, acabou. Dia 1º de julho, os bares, bagulho em Nova York, vai até 3, 4 da manhã, como é normal, né? De costume. Matheus perguntou aqui se eu já morei na Europa. Não, nunca morei na Europa, só morei no Brasil e aqui. Vim de São Paulo pra Nova York, de Nova York. E aí, tô aqui em Chicago, né? Mas tô aqui só pra trampar. Olha, rapaziada. Que é isso? Nossa, velho! Nossa! Top demais essa passadinha aqui, né? Da cidade. Vamos parar aqui pra apreciar. Que da hora, mano. Olha, ali tá escrito Wabash Avenue, Wasabi Avenue, como conhecemos aí. E ali já é o teatro que a gente tinha visto no começo da... Quem tá no começo da live? Vocês conseguiram ficar a live toda coberta aqui. Deixa eu ver quanto de bateria aqui. Eu acho que já tá indo pro saco, né? 11%. Ah, vamos tirar uma foto, pô. Tô com a minha câmera aqui.
Vamos tirar uma foto, rapaziada, vai. Vou sacar a câmera aqui. Não tô sentindo confiança, hein? Deixa eu pegar o tripé primeiro aqui pra botar o gimbal. Você prefere morar aí ou no Brasil? Aqui, né, gente? Essa pergunta não precisa nem de muita reflexão. Enfim, peraí, deixa eu conectar esse negócio aqui. Que aí eu posso deixar essa câmera. Oxe, não tá entrando o bagulho? Agora sim. Ah, moleque. Aqui, ó. Bota aqui. Vira, vamos fotografar, rapaziada. Tô com o canhão certo aqui já. Vamos ver. Fazer essa configuraçãozinha aqui. Foto, né, cara? Vamos ver se essa foto vai ficar legal. Não sei se vai ficar muito bacana. Depois eu posto no Instagram lá pra vocês. Cara, foi bacana, mandou um joia, vocês viram? Essa ponte levante, né? Não entendi. Ponte levanta? Será que a ponte levanta? Talvez levanta, sim. Ah, levanta. Levanta, sabe por que essa ponte levanta? Porque deve passar alguma embarcação aqui, igual lá em Nova York, deve levantar, né? Deixa eu tirar uma foto da própria live. Parece a Bahia. Bahia, sim? Já pensou, levanta com o Betrig? Aí fudeu, né? Acho que não levanta do nada. Deve ser, tipo, eles devem mandar um aviso, deve fechar a parada antes, né? Alguma coisa assim. Deixa eu ver aqui. Qual lente você usa? Eu tô com a Tamron 28-75-28 e a Sony A7 III, né? Deixa eu ver como tá ficando. Tá ficando uma bosta essas fotos aqui. Só as do celular que ficou bacana. Vamos chegar mais perto aqui, vai. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma foto legal de verdade. Fazer foto com duas câmeras é foda, né, mano? Vou tentar fazer o seguinte, eu vou fazer uma longa exposição. Vou apoiar o celular aqui. Deixa eu virar aqui só pra vocês verem, ó. Arte do Betrick. Botar aqui, ó. Vou apoiar a câmera bem aqui. Mano, eu vou deixar o celular aqui. Vou deixar aqui, sabe por quê? Porque não vou conseguir fazer as duas coisas ao mesmo tempo, né? Só espero que não levante a ponte, né, rapaziada? Se levantar, fudeu com o Débora. Mas vamos lá, vamos fazer aqui, ó. Dando uma checada pra ver se não tem ninguém vindo, né? Pra vir roubar o Beto. Depois eu vou postar tudo no Instagram lá. E aí depois vocês julgam se a foto ficou boa, se não ficou, né? Deixa eu ver se ficou boa. Vou mostrar pra vocês aqui, vai. Deixa eu colocar aqui. Aí. Foca aí, pô. Aí. Ficou muito bom. Essa aqui ficou legal do celular, né? Enfim, vamos continuando, rapaziada. Instagram é @opatricklopes. O Patrick Lopes. Segundo dedo. Aí, ó. Sem problema, rapaziada. Aqui não tem roubo, não tem mistério. Não tem perigo. Entendeu? Pelo menos em downtown, né? Em downtown os lugares são mais de boa. Vocês estão... Nossa, tá lindo mesmo, né? Olha os prédios alto. Aí, a mina passou sozinha falando no telefone, viajando também. É que tá de boa. Deixa eu ler aqui. Na República, em São Paulo, não dá, né? Não, não tem como. Eu demorei muito tempo pra ter confiança pra fazer essas coisas aqui ainda. De tipo, mano,
largar meu celular sozinho, sacar uma outra câmera, pá, não sei o quê. Demorei muito tempo pra entender que é de boa fazer isso aqui. Porque a gente vem de um lugar que não é normal fazer isso. Fazer isso vai ser roubado, né? Então é uma mentalidade que a gente tem que se ajustar, né, rapaziada? Olha só tudo, bagulho tudo. Ah, tudo. O que será que é isso aqui? Enfim, vamos só ali chegar perto do teatro. Vou fazer uma outra. Chegamos aqui na região. Obrigado, mano, que me guiou aí. Se não fosse esse mano, o bagulho ia ficar louco pra mim. Muito obrigado, rapaziada. Da hora, galera. Compareceu. Ficou na live, é um beco. Estilo Chicago. Da hora, né? Caralho, então quer dizer que é só seguir reto daqui que a gente chega lá no Navy Pier, né? Mano, deve ser uma sensação maravilhosa essa de viver num lugar tranquilo. Cara, é muito bom você poder fazer as paradas, né? Tá ligado? Mas não é, tipo, também paraíso, né? Que você não pode... Deixa eu ver aqui. Aqui tá falando tudo, ó. Pink Line. Só seguir reto. É a minha linha. Chegamos no centrão. Centrão brabo. Vou tirar foto aqui não, mano. Sabe por quê? Porque tem um monte de nóia aqui atrás de mim. Não vou tirar a foto. Ó. Outro dia eu venho aqui sem live pra eu focar na foto. Ah, mas se bem que tem a polícia aqui. Então tá bom, seu polícia me defende aí, né? Vim me roubar, seu polícia dá um help pra quebrar. Será que tem alguém ali ou saiu só o carro? Ah, tem um policialzinho ali. Policial sozinho, cara, não tem um parceiro, é só um. Engraçado, né? Deixa eu botar aqui. Vou botar esse tripé aqui, que aí não tem problema. O policial tá aqui. O policial vai me defender se vem alguma coisa de errado aqui. Olha só, rapaziada. Que da hora. Vou fazer a fotona. Tão boa assim também. Legal. Caralho, que isso, mano? F20, tá maluco, cara. Pera aí, rapaziada, tô configurando a câmera aqui. Tem que dar aquela configurada, né? Estamos tirando foto. Pra quem entrou na live agora, eu tô fazendo uma foto aqui do teatro. Tô regulando a câmera aqui pra sair uma foto maneira, né? Agora sim, baixou bastante aqui. As fotos, quem quiser ver, vai estar no Insta do Patrick amanhã cedo. Vou editar hoje à noite, né? Legal. Vamos continuar andando? Vamos continuar andando nesse sentido aqui. Eu já viro de novo ali, né? Um bro foi assaltado à mão armada. Ah, em Los Angeles. Não duvido nada. Né? Los Angeles do jeito que tá. Volta! Tem que voltar, meu camarada. Você passou a estação. Passei a estação. Tá, então... Deixa eu guardar a câmera aqui que eu já resolvo isso. Vou botar aqui a câmera aqui. Já peguei o ticket. Olha o ticket do metrô do Beto aqui, bora. Tinha que ter subido na segunda escada após a esquina. Então, é porque eu queria tirar a foto da parada aqui, né?
gente volta. Vou fazer a volta. Será que tem como ir por ali? Vou por ali, pô. Ali deve dar também, que aí a gente já caminha mais um pouquinho. A Glaucia vai embora, Glaucia? Boa noite. Tá tarde, né, rapaziada? Vocês não queriam live nas altas da madruga aí? Pois bem, não é bem altas da madruga, mas, né? É um começo, né, rapaziada? Deixa eu ver aqui. Amigos, mano. É... vou virar à esquerda aqui, deixa eu mudar a lente aqui, que essa lente aqui é... manda salve para a Bahia, parece Nova York. Parece Chicago, né, Nova York? Salve para Bahia! Salve, Bahia! Não tem barraca de comida de rua? Não nessa hora, né, eu acho. Tá muito, muito tarde, né? Já passou do toque de recolher. Aí, ó, vai ter filme. Vamos filmar aí o tal do Chicago Bros aí, ó. Dia 7, sexta-feira. Legal, né? Aqui sempre tem essas filmagens aí, eu sempre mostro pra vocês. Virar à esquerda aqui, né? Ó, fechado, mano. Bagulho de lugar. Loja de comer fechada essa hora. Essa avenida aqui é foda, que tem vários nóia. É aqui, meu mano, é aqui. Eu vou pegar aqui, é lá no final, né? Eu acho que lá no final a gente consegue embarcar no pink. Deixa eu ver aqui se o mano falou alguma coisa. O mano aqui tá me dando. Tá me dando aqui, ó. Você pode virar à direita e pegar em outra estação. Vamos pegar aqui, aqui, eu lembro, pô. Vou pegar na mesma aqui. Que eu lembro que eu peguei aqui mais cedo hoje. Ó o Subwayzão. R$3,99 o lanche metade, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como que é os nomes aqui dos lanches do Subway, ó. Eu comi muito Subway já. Aqui nos Estados Unidos. Hoje um dia eu não aguento mais. Sabe aquele tipo de comida que vocês comeram tanto na vida que, não, que o cheiro já enjoa? O Subway é assim pra mim, cara. Comi tanto Subway. Olha o Halal Guys. Isso aqui é famosão lá em Nova York, né? Halal Guys é tipo comida... comida halal, né? Não sei nem explicar pra vocês. Enfim. O metrô vai estar ali, no mesmo quadro, na mesma quadra, né? Fazer só a meia volta. Ó, e tem um metrô vindo aqui atrás de mim também. Por que tá escrito Trump? Porque eu acho que é o prédio do Trump, né? Tá escrito Trump ali, porque é Trump tá uma das... O Trump, ele tem vários prédios, né? Nos Estados Unidos inteiro, então... essa aqui é uma deles, né? Uma delas. É aqui, né? É aqui, ó. Tem que virar aqui de novo. Eu não entrei ali, cara, porque tinha vários nóia ali. Aí eu fiquei meio pá. Mas a gente volta. Sem problema algum. Nossa, essa área aqui é meio... meio dark. Cheirão de mijo. É aqui mesmo. Lembrei que eu tinha pegado aqui outra vez. Nossa, vários carros tomou multa aqui. Ah, moleque. Conseguimos, mano. Aí, ó. Vai até pro aeroporto. Midway. Vamos subir aqui, rapaziada. Bora pegar o metrôzão. Chicagueiras. Olha. Visão privilegiada do teatro, hein? Doido. Muito doido aqui, velho. Ai, ai. Aí isso aqui eu jogo fora, acabou. É descartável, né? Ai, ai. Ai, ai. Chegamos aqui no fundo. Tem um bêbado ali. Ou é bêbado ou é doido, não sei. O cara tava meio que falando sozinho, né? 4 minutos, graças a Deus, cara.
coisa maravilhosa. Olha lá, vai falar ali, ó. O meu é o rosa. Tá escrito 54 C-Mac. 3 minutos. Coisa bonita de se ver, né? Esta é a linha azul? Não, é a linha pink. Eu vou ter que pegar a pink. Eu tô aqui na estação State Lake, né? Deixa eu ver de onde que vai vir. Tá vindo de lá, parece? Não, de lá é o outro, né? Ó, rapaziada, olha o metrô como ele é pequeno. O metrô de Chicago é minúsculo, velho. 4 vagãozinhos só. Não cabe nem na plataforma inteira. Aí, ó. Rapaziada, mas no chão tá azul. Rapaziada, não importa. Nessa estação, nessa mesma plataforma que eu tô, passa, ó. Vou dar o zoom pra vocês, ó. Passa a linha pink, passa vermelha, passa marrom, passa verde, a verde do outro lado aqui, ó. Harlem. Tá ligado? Passa de tudo. Ah, isso é grande, pô. Olha. Mais comprido. Maior do que o outro, né? Você vai morar em Chicago, Beto? Que não. Só estou a trabalho aqui. Olha lá. Lá tem mais linhas falando. Linha verde, linha marrom, linha rosa. Passa tudo aqui, né, rapaziada? Aqui, ó. Basicamente isso aqui ilustra. Laranja, verde, roxo, rosa. Passa a boiada. Pra onde você vai? Eu vou pra casa agora, né? Vou pro lugar que eu tô ficando. Aqui em Chicago. A casa temporária, né? Casa por uma semana aí. Aí na rua não tem poste? Não nessas ruas aqui de downtown, mas lá no bairro deve ter, né? Porque é bairro. Centro não tem poste de luz. Vocês estão achando bonito agora. Deixa a gente chegar lá no bairro, lá que vocês vão ver. Quem tava no início da live? Tipo, no início mesmo, nos primeiros 15 minutos. Antes de eu pegar o metrô pra vir pra cá. Como você sabe que tá do lado certo da estação? Porque tá escrito ali o destino. Tá escrito ali, ó, 54 Semar, que é o nome do ponto final do destino certo, né? Porque se fosse o destino errado, estaria escrito loop. E eu não tô indo pro loop, eu já tô no loop, né? Aí, ó. Mai Henrique, Sávio, Francisco, Mega S3, Guilherme Mendes, toda essa rapaziada, ó. Nelly Maria, Letícia Monteiro, Paulo André, a galera toda tava aí no início da live, viu a gente vindo pra cá, né? Ah, esse nem é o meu ainda, cara. Esse é o vermelho. Esse vai pro aeroporto. Cara, esse aqui é diferente. Olha que bonito. Esse aqui é mais largo do que o outro que eu tava. O outro era mó pequeno, mano. Acho que deve ser a linha, né? Olha que metrô da hora, cara. Vou mostrar dentro só pra dar uma... Já volta pra não ficar preso lá dentro, né? Olha que da hora, mano. É, o metrô, esse metrô aqui tá num tamanho normal. É igual o de Nova York, né? O pessoal tá voltando pra live, tá nada. É que o pessoal vai ficar curioso pra ver como que é andar de metrô agora, né? É, o metrô tá ali, já tô vendo ele, é o próximo ali, ó. Deixa eu dar um zoomzão pra vocês. Tá vendo lá aquela luzinha? Tá bem devagarinho, bem devagarinho, mas tá vindo. Tá escrito ali que tá atrasado, ó. Tá lá, ó, é o próximo da lista ali, ó. Tá escrito do, que já era pra ter saído, né? Esse vai ser pequeno. Porque esse aí é o parece que é todos os metrôs dessa linha pink deve ser desse jeito, pequenininho, né? Eu entrei, cara, na vinda pra cá, na verdade, tinha uma menina, uma moça, fumando dentro do vagão. Eu até falei pra vocês lembram, né?
vai até qual estação? Ah, a estação acho que vai ser a Central Park. Por incrível que pareça, o nome da estação que eu tenho que descer é Central Park. Fica lá no bairro dos mexicanos, né? Porque o dono do estúdio de tatuagem que eu tô trabalhando é todo mundo mexicano lá. E aí eu tô ficando na casa lá dos caras, né? Na casa dos tatuadores. Chegou! Chegou o bicho! Vou logo no último, moleque. Tomara que não tenha ninguém pra gente fazer vidão. Vidão no metrô de Chicago, moleque. Tomara que não entre ninguém até a ida, né? Até chegar lá na casa. Olha, aqui você pode abrir e pode passar pro outro vagão, mas eu não vou fazer isso, né? Olha aí. Uma vai aqui também, você pode só puxar e aí você tem que tomar cuidado pra não cair aqui no meio, né? Da hora, né, rapaziada? Você é de Guarulhos? Não, sou de São Paulo, capital. Meu pai é de Guarulhos. Meu pai nasceu em Guarulhos só, na verdade. Nós todos... Eu vou pegar essa linha aqui, né? Pink. E a gente vai descer no Central Park, aqui, ó. Estão vendo o Central Park, ó? Quase na última ali, né? Central Park. Da hora. Nossa, velho. Muito louco, né? Que horas são? A hora lá. Data e hora. Estão vendo? Aqui eles não usam a hora igual no Brasil, que é o formato de 24 horas, né? Que em vez de ser 9 da noite, seria 21, né? Só no Brasil que é assim. Aqui eles usam AM, PM, né? Se você falar, ah, é 20 horas, eles não vão entender, tá ligado? Deixa eu sentar aqui. This is Washington and Wabash. Connect to Metro and South Shore Line. At Washington and Wabash. This is a pink line train to 54th and Cermak. Adams and Wabash is next. Doors open on the right at Adams and Wabash. Parece criança, né, rapaziada? Metrô vazio, parece criança. Vou me divertir. Salve do Japão aí, ó. Ícaro, tamo junto. Josiane, Matheus V. Salve pra galera que tá aí na live. Quem pegou o bonde andando. Estamos no metrô aqui em Chicago. Vazio, só tem eu aqui, né? Por isso que eu tô dançando aqui igual um palhaço. Espero que não entre ninguém, vai. Vamos torcer pra que não entre ninguém, pra gente ficar zoando. Ah, o maquinista vai me ver, pode ver, não tem problema. Tô fazendo nada de errado. This is Adams and Wabash. Nós vai, nós vamos, nós vai, ó. Nós vamos sozinhos, rapaziada. Fazer uma foto, né, mano? Fazer uma fotografia aqui, pera aí, segura, rapaziada. Harold Washington Library, State and Van Buren is next. Doors open on the right at Harold Washington Library, State and Van Buren. Transfer to red and blue line trains at Harold Washington Library, State and Van Buren. Duas mil pessoas assistindo a gente aqui. O que foi que vocês falaram aqui? Esse metrô é rapidinho, né? César, faz uma comparação entre as pizzas daí com a do Brasil. Então, o problema... Porra. O problema é que eu não tenho pizza do Brasil pra usar como comparação. Eu não como uma pizza brasileira desde que eu vim pra cá. As pizzas daqui não... Né? Tirar foto minha não tem como, rapaziada. Como que eu vou tirar uma foto minha aqui? Vocês que tem que tirar uma foto minha aí, ó.
tira um print e me marca lá no Instagram. Aqui, ó, pera aí, vamos ajeitar aqui a câmera. Foto minha não tem como, né? Eu poderia ligar o timer aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso rapidinho. Timer de 5 segundos, hein, rapaziada? Torcer pra ninguém entrar nessa também. Vamos torcer pra ninguém entrar. Já pensou, entra um nóia, mano? Vou ficar tão triste. This is Harold Washington Library, State and Van Buren. Transfer to Red and Blue Line trains at Harold Washington Library, State and Van Buren. Ai, caralho, ninguém de novo, mano. Vamos sozinho no bagulho. Vai, vamos fazer essa foto então, né? Vamos lá. LaSalle and Van Buren is next. Deixa eu ver como que eu vou fazer. Doors open on the right at LaSalle and Van Buren. Transfer to Metro Trains at LaSalle and Van Buren. Ah, vou fazer assim, vou ver se a câmera fica aqui. Aí, vai, agora vai. Ó, vou fazer a pose, hein, rapaziada. Fazendo palhaçada no metrô de Chicago, cara. Ficou uma bosta, olha como ficou. Focou no chão só, velho. Vamos fazer de novo, vai. Olha que a gente chegou em mais uma. Tem que fazer aquele mesmo esquema, né? Fingir que nada tá acontecendo. This is LaSalle and Van Buren. This is a Pink Line train to 54th and Cermak. Ixi, tá longe ainda, né? Bora, vamos de novo, vai. Até sair, rapaziada. Nem que eu faça no banco Quincy também. Is next. Doors open on the right at Quincy. Transfer to Metro and Amtrak trains at Quincy. Fique diagonal, né? Vamos ver se fica legal. Será, rapaziada? Saiu? Saiu, hein? Saiu mais ou menos, vai. Essa aqui vai dar pra postar. Amanhã vai estar lá no Instagram. Fotona da live. Da hora, deixa eu fazer mais um. Só pra ficar na importation. Foda quando você programa parada, né? Tem que ter alguém aqui pra tirar essas fotos minhas, né, cara? Tirar foto sozinho, assim, sem tripé, sem nada. É mó sofrimento. Ai, ai. Mas tá bom, né? Deixa eu ver o que vocês estão... Estão falando, tira uma foto do corredor. Tira uma foto de nós. Vou tirar uma foto de vocês aí. Vou esquecer não, rapaziada. A estação tá longe ainda. Essa aqui vai ser a capa, hein? Ó, se vocês quiserem aparecer na foto, comentem aí, que eu vou tirar a foto pra aparecer o nome de vocês aí, ó. Washington and Wells is next. Vamos lá. Vou contar até 10, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou tirar várias, hein? Pra dar chance pra todo mundo. Aí sim, hein? Nossa, velho. Me deixou cansado, cara. Vamos tirar a foto do lado de fora agora, vai? Vamos ver como tá a visão lá de fora. Será que dá pra tirar uma fotinha? Caralho, tirei a foto do Noia sem querer, mano. Se esse Noia ver, vai ficar puto comigo. This is Washington and Wells. Ah, mas ficou escura. Transfer to Purple and Orange Line trains and City Hall at Washington and Wells. As fotonas de hoje aí, bosta. Ai, caralho. Nossa, não acredito que eu tô sozinho ainda, cara. Que da hora, né? 317. Clinton is next. In the direction of travel, doors open on the right at Clinton. Transfer to Metro Trains at Clinton. Priority seat is taken on the right at Washington and Metro Trains at Clinton. Your cooperation is requested. Please familiarize yourself with the train communication and evacuation procedures posted in each car. A gente, mano, tá dando a volta, na verdade, o bagulho. So others may sit down. A gente vai descer lá no Central Park, ó. Central Park, né, rapaziada?
Deixa eu tirar uma foto desse mapinha aqui, só porque é bonito. Só porque tá bacana, né? Boa. Nossa, eu vou sozinho a viagem inteira. Ó, no outro vagão tem um cara, hein? Deixa eu ver. Não, tem dois rapazes no outro. Três? Nossa, então dei muita sorte. Tem três pessoas, ó. Conseguem ver? Não dá pra ver direito não, né? Tá meio ruim de ver. Deixa eu guardar essa câmera aqui. Pra ficar melhor, né? Pessoas vieram comigo. E aí, vocês? Sei quem é que vai pra casa comigo? Vão ficar até eu chegar em casa? Quem que vai? Usa a bolsa como apoio da câmera. Ah, já guardei já a câmera, né? Agora já era, rapaziada. Não, a minha não vai ser na última parada, não. A minha vai ser a... uma das últimas, não, mas não é a última, não. Ó, o mano foi embora aí, ó, nosso querido... qual que é o nome dele? Deixa eu ler aqui de novo. Foi embora cedo, né? Mano Salles aí. Muito obrigado a todo mundo que tá ficando na live. É, quem tiver que acordar cedo amanhã tem que acordar, né, rapaziada? Não tem jeito. Vamos filmar a janela, então. Vocês querem filmar a janela, né? Que lado vocês querem? Direito ou da esquerda? Deixa eu ver o que tem aqui. É que a janela, o problema é que vai ter muito reflexo, né, rapaziada? Ó. Aí eu vou ter que fazer igual eu fiz lá em Nova York, que eu tirei do gimbal, né? Será que daria pra gente fazer isso? Não, porque tá muito escuro também, né? Aí, ó, Walter, da hora, Patrick, Aventura, Metrô, Chicago. Tamo junto, mano, aí sim. Tão curtindo a aventura, né? Vamos olhar pra esquerda. Vamos ver o que tem aqui na esquerda. Ah, isso aqui é tipo uma cabine, rapaziada. Olha só. Entrou dois caras aqui no vagão. Isso aqui é tipo uma cabine, eu posso virar aqui? Ah, mas vai estar fechado, né? Mano, Bérgico, manda um salve pro meu ex, que tá no outro cômodo da casa assistindo. Suavidade? Tá no outro cômodo da casa assistindo, é foda. Opa, bateria do celular, ainda bem que me lembraram, né, cara? Tem que colocar o cabo aqui, rapaziada. Pera aí. Deixa eu botar o cabo aqui, senão vai dar ruim, né? Quebra não. Vamos botar aqui o carregador. Segura. Agora sim. Temos o carregador. Tomaram um susto, eu também tomei um susto. Deu uma desequilibrada ali, né? Deixa eu ver quantas estações falta. Estamos na Morgan, ó. Vou contar com vocês para vocês verem, ó. Não falta muito não. Ó, Morgan, estamos bem ali, ó. Aí falta, vai chegar na Ashland, Polk, 18, Califórnia, Catsy e Central Park.
Então a gente desce aqui no Central Park, né, rapaziada? É isso aí. Gruda uma GoPro do lado de fora do metrô. Aí sim seria louco, né? Deixa eu ver aqui quem que mandou agora. Foi o LK. Salve, Bélgica, meu mano. Se Deus quiser, um dia irei visitar os Estados Unidos e eu quero que você me leve para uns rolês. Parabéns pelo conteúdo. Tamo junto, meu mano, LK. Vai dar certo sim, se Deus quiser. Pra cima. Entrou um mano, entrou só um mano aqui. Ele tá lá no final conversando no telefone, tá de boa na dele. Henrique mandou aqui, ó. Por favor, mostra como os deficientes pegam o metrô. Vamos ver no final da live aí se a gente... Quando a gente sair, eu vejo se tem alguma coisa, né? Mas, ó, tem alguma parada ali. Deixa eu dar um zoom ali, ó. Tem uma parada ali a respeito de deficientes, ó. É, ó. Ah, aquele lugar ali é prioridade para quem tem cadeira de roda, né? E também, se você for uma pessoa que tiver na cadeira de roda, você pode apertar o botão e pedir ajuda da rapaziada, né? Do operador aí. Enfim, né? Deixa eu tirar o zoom. Entrou uma tiazinha agora também. Glaucia, Beto, que eu vou te mandar uma pizza. Aí sim, hein? Manda no Instagram que eu vou dar uma olhada. Rapaziada, tá falando que vai até o fim. Eu vou virar pro meu rosto, rapaziada. Porque não tem... Tá muito escuro lá fora, não dá pra ver mais nada, né? Então fica olhando pra cara do Patrick mesmo, vamos trocando ideia aí. Maura Patrícia, tá morando em Chicago, filho? Filho? Me chamando de filho? Tô não, tô trabalhando aqui só. Daqui a pouco a gente volta pra Nova York, né? É, Patrickão, tenta ir pro lado de Montana. É, Montana deve ser legal, né? Não conheço nada por lá. A tiazinha tá olhando pra mim, né? Com certeza ela deve estar entendendo também o que eu tô falando. Precisa puxar a cordinha pra descer? Não, não precisa. Isso aqui não é cordinha pra dar sinal, né? Porque o trem, o metrô para em todas as estações. Então não tem por que puxar. Isso aqui é só pra você segurar mesmo, né? Olha só. Certinho, já fala a estação que é a próxima, né? Estamos chegando, rapaziada. Esqueci. Será que eu devo descer nessa Central Park mesmo? Eu esqueci que é uma bocada feia. Ah, desce lá, não tem problema não. Aí, ó, o Otacílio mandou as fotos no Instagram. Demorou, vou dar uma olhada depois lá. Cara, vou chegar em casa, meu. Eu acho que eu me lasquei, velho. Porque não tem... Eu tô com... Tô só com um prato de comida de ontem lá, que eu pedi comida, não comi tudo, né? Aí eu vou comer esse prato de comida de ontem. Porque não tem nenhum restaurante aberto. Eu esqueci disso, cara. Eu completamente esqueci de que se eu quisesse comer, eu deveria ter comprado lá. Que depois das 10, ó, não tem mais nada, rapaziada. Deixa eu ver. Falta algumas estações ainda. Seis ainda. Agora não tem nada, né? Nem delivery, cara. Nem delivery, infelizmente. Acho que a gente vai ter que comer comida de ontem mesmo, né? Não tem nada, cara. Não tem. Lá no, na casa, não tem nada. Não tem nada, tá ligado? Porque eu não fiz compra, eu não moro lá. Tô comendo na rua só. Ó a Maura aí de novo, ó. Forma de falar. Tá bom, tá liberado. Pode chamar o Bezerra aqui de filho. Não é perigoso andar sozinho à noite? Que é? Não é perigoso andar sozinho à noite? Não é perigoso não, pô. É de boa. Você vê, tem uma senhora aqui atrás comigo, ó. Tem a galera geral aqui. Acho que... Se você...
você não mexer com ninguém, não tem problema nenhum, né? Vou mostrar o ramo que eu vou comer pra vocês. Vou comer. Eu pedi um rango ontem. Comida, o que que era? Tailandesa. Pedi comida tailandesa ontem. E aí eu comi metade só. Eu não aguentei comer tudo. Então vai ser isso que a gente vai comer hoje, né? Hoje eu tomei café da manhã só. E mais nada, vocês acreditam, cara? Tomei café, era 10h30 da manhã e... tô de jejum até agora. Vocês acreditam? Quantas horas tem já? 10 horas da manhã. Se agora é 10 da noite, já tem 12 horas que eu tô sem comer. Caraca. Não tô passando mal, tá bom, né, rapaziada? Deixa eu ver aqui, ó. Daniel Santos, trabalha com o quê? Eu sou criador de conteúdo e filmmaker. Criador de vídeos. Doors closing. Já comi arroz com ketchup. Nossa, aí é trágico, né? Arroz com ketchup. Ó, o cara mandou um salve, mas não dá pra ler o nome do cara. Um nome todo desfigurado. Doors open on the left at salve, salve. Você já encostou no Itaim Paulista? Claro que eu já encostei no Itaim Paulista. Sou de São Miguel. Você acha que eu não vou colar no Itaim Paulista? Pra quem não é de São Paulo, não deve estar entendendo nada do que a gente tá falando, né? São bairros na zona leste de São Paulo. Itaim Paulista é meio punk o bagulho, né? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Rodrigo Santos, por que tu não põe tua mina pra trabalhar comigo? Porque minha mina tem o trampo dela, né, mano? Minha mina é uma mulher independente. Vou botar pra trampar com ela. Itaim Paulista não é bairro, rapaziada. É quebrada. Vitor Clash, manda um salve pra proximidades de Itaquera. Tamo junto, mano. Aí sim, hein? Deixa eu ver quantas estação falta. Damer, tamo na Damer aqui. Falta mais umas três. A senhora vai descer aqui na próxima, eu acho. Aí só vai ter duas pessoas no vagão novamente, né? Vamos ver. Aí, ó, Cangaíba, Santo Amaro, Rio de Janeiro. Tem galera do Rio de Janeiro me assistindo ou é só São Paulo? Ó, tem Guarulhos, tem Brasília, tem Fortaleza, tem Salvador, tem Osasco. Eu acho que hoje, rapaziada, vai ser a maior live que eu já fiz até hoje. Porque a gente já tá cruzando aqui 3 horas e pouco, né? Aí sim, maior live do canal, então. Porque a gente vai chegar lá, vou levar vocês, né? Vou mostrar pra vocês meu rango. Vou esquentar no micro-ondas ainda. Até lá tem tempo, eu acho, né? Até lá vai ter uns 20 minutos ainda, deixa eu ver. Deixa eu levantar aqui, vai. Que horas são aí? A hora tá aqui, rapaziada, ó. Essa é a hora. Western. Aí, ó. Rapaziada, tá mandando um salve aí, ó. Rondônia, Paraná, Curitiba, Manaus. Faz exercício no metrô. Eu iria fazer uns... fazer um... como chama? Uns push-ups. Se eu tivesse sozinho, eu ia fazer uma flexão aqui. Tá chegando já, tô reconhecendo já. Ó, rapaziada do Elipa, aí sim, hein? Aí, ó.
Tem que usar máscara no metrô. O rapaz lá no fundo não tá usando máscara. E ainda deu um espirrão, vocês viram? Deu uma puta tossidona monstra. Aí, vocês não queriam ir pra Los Angeles? Só descer aqui, ó. Califórnia. Quando você vai voltar pra Nova York? Não sei ainda, mas provavelmente quinta ou sexta. Ou sábado, né? Entre quinta, sexta ou sábado eu tô indo embora aí. Provavelmente sexta ou sábado, né? Eu vou ficar quinta ainda. Ali, ó, tem um bagulho ali falando, ó, que diz direitinho como que o... né? Se espalhar no trem. Aí tem um gráficozinho, ó, que mostra onde que as pessoas devem sentar e tal, né? Da hora, né? Qual que é essa? Califórnia. Falta mais duas, né, rapaziada? Mais duas? Deixa eu ver. O cara desceu, hein? O cara desceu da estação. Deixa eu ver. Califórnia, Kedzie, Central Park. Chegou, rapaziada! Kedzie is next. Doors open on the left at Kedzie. Agora estamos sozinhos de novo. Ah, não vou fazer flexão, não. Lembrei que o cara espirrou aqui e que um monte de pessoa pisou nesse chão. Fazer flexão em casa, né? Tá louco. Já tomou a vacina? Já tomou, já tomamos, já. Que na verdade é um nome polonês, né? Porque esse bairro aqui ele costumava ser polonês antes. Cats. Márcio Martins. Deixa eu ler isso aqui. Venderiam tudo e morar em Nova York pra ficar mais perto de você? Não. Meus pais têm a vida deles lá já. Eu também não quero, né? Gosto muito dos meus pais, mas acho que se eles quiserem, beleza, né? É que eles não querem. Meu pai tem a empresa dele lá, minha mãe tem a empresa dela lá. Vai vir pra cá pra ser fudido, imigrante? Entendeu? Eles têm a vida deles, fizeram a vida deles, criaram os filhos deles, tá ligado? Eu não gostaria mais, não porque eu não quero estar perto dos meus pais, mas porque eu não gostaria de ver eles sofrerem, tá ligado? Eu acho que é melhor ficar lá mesmo, né? Vai ser muito mais confortável pra vida deles, principalmente porque eles... Porra, não deixa eu falar, meu, cala a boca! Protect our staff and other riders by wearing a face covering at all times while on CTA service. Do not board crowded buses or trains. Pera aí, que eu já termino esse papo aí, deixa a gente sair na próxima agora. Deixa a gente sair que eu termino esse papo aí. Barulheira, cara. Falação, né? O cara não para de falar, toda estação fica... Chegamos, rapaziada. Chegamos em La Casita. Aqui se chama Little Village. É um bairro completamente hispano, mexicanaço. Vamos com cuidado aqui, porque aqui embaixo tem algumas pessoas que ficam pedindo dinheiro, tá? Vamos só tomar cuidado. Aí, ó. Cedo negar, pra fortalecer. Ceder ou negar? Caralho, que nome difícil. Tamo junto, mano. Obrigado. Já vou continuar o papo aí de falar de família, né? Que é um papo interessante, vai render. Deixa eu só descer aqui. Tá bem iluminado aqui. Ah, entendi. Porque eu geralmente entro pelo outro lado ali. É isso, rapaziada. Saímos aqui. Deixa eu ver aqui, peraí. Tá. Já sei onde eu tô. Eu fiz um vídeo ontem vindo do metrô, indo por esse caminho aqui. Eu não vou fazer esse caminho porque é um caminho que vai aparecer no vídeo já amanhã.
amanhã ou depois, né? Então vamos fazer o caminho da rua aqui. O caminho tranquilo, né? Enfim, vamos lá, vamos falar a respeito aí. Cara, não, acho que meus pais não viriam pra cá, não, porque, né, eu falei, meu pai tem empresa, parece que meu pai é rico, né? Meu pai tem um pequeno negócio, meu pai montou um pequeno negócio quando eu tinha uns, acho que uns 10 anos, né?